Olá pessoal, aqui é o Samuel Benini, canal Multiverso da Bíblia. Mais uma vez uma honra estar aqui com vocês. Deixar minha boa noite, boa tarde, bom dia para todo mundo aí quem estiver assistindo no futuro e quem estiver do outro lado do círculo da Terra. Mas é isso aí. Hoje é um tema que o pessoal é, gosta muito, né, de, de receber informações, né, Porque o sistema religioso também fala disso. Mas hoje vocês vão receber informações um pouco diferentes e bem interessantes daquilo que a gente chama de hierarquia dos anjos, está ligado às tribos celestiais, a dez céus, a sete céus, né? anjos e o multiverso do Criador tem coisas tão lindas e algo que fiquei tão feliz que uh, Deus ele vai respondendo as, as questões, as coisas que a gente uh, que ele revela para nós e ele confirma isso de uma maneira muito maravilhosa, muito interessante. Bom, quero fazer uma oração. Vou aguardar um pouco a galera chegar, dar meu boa noite aí para todo o pessoal. Uhum. Eu não gosto muito de ficar olhando no chat, pessoal, porque às vezes acabo. Uh, como que eu posso dizer? Me, me distraindo um pouco, né? Daquilo que eu. Vocês sabem que mesmo minhas lives são meio que já inicio, já começa a fazer sem gestão de linguiça e não é porque eu não, não amo vocês, tá? Vocês são uma extensão aí de família, pessoas que eu amo demais, que são o um motivo da gente ter o canal, né? Claro, de passar essa. A, a, os mistérios do Pai, né, do Criador, para vocês, mas um grande abraço já para todos aí, tá bom? Quero agradecer a todos que têm orado pelo canal, orem muito por, isso, por esse ministério, por esse canal, porque ele não é algo que eu faço por, por hobby, mas é algo que eu sinto que é uma missão que Deus ele incumbiu a cada um de nós. E você também tem sua missão pessoal, tá bom? Bom, quero fazer então essa oração. Senhor Deus, nosso Pai, te agradeço muito. Pelo privilégio de estar aqui mais uma vez, Pai, ser teu canal. Teu canal de comunicação, daquilo que tem os teus mistérios. O Senhor incumbiu a cada um de nós, a minha pessoa também, a cada um de nós, a sermos esses mensageiros, Pai, da tua palavra. Esta live ela revela muitas coisas que o Senhor tem confirmado no nosso coração, através da tua palavra. Sempre esteve ali, mas talvez nunca observávamos, porque fomos ensinados de uma outra maneira. Mas te agradeço pelo privilégio de. Ter hoje esse véu sendo aberto. Estamos na época de revelação, de Apocalipse. Próximo está vindo do teu filho, Pai. Perdoa os nossos pecados, perdoa os meus pecados, Pai. E usa a minha, minha vida como instrumento teu nas tuas mãos, Pai. Que eu diminua e que o Senhor cresça, Pai. Que o Senhor cresça e eu diminua cada vez mais. Mas que tudo seja para a tua honra e para a tua glória, Pai. Expulso em nome de Jesus eu te peço que toda força maligna, Pai, ela seja expulsa desse lugar. Em nome de Jesus. Desde já eu te agradeço, meu pai. Amém. E é isso, galera. Então, vamos iniciar aí o estudo. Quero antes de mais nada agradecer ao irmão Juan, que ele ele tem feito alguns gráficos. Inclusive eu compartilhei com a galera lá um gráfico no, no Telegram. Uh, depois vocês reparem que eu, eu troquei as imagens lá, porque quando eu tinha passado para ele, ele não percebeu, ele, ele tinha trocado um dos nomes, tá? Uma da uma da, da ordem dos nomes das tribos, tá? Mas é. Porque sempre tem que ser exatamente como a escritura está escrito. E eu não, não havia reparado e tinha compartilhado, mas isso é algo muito simples. Quero agradecer muito a vida dele, que ele auxilia, né? Eu acabo não tendo tempo. E ele tem um dom legal de fazer, por simples que seja, mas ao mesmo tempo muito bem feito. Que são gráficos que às vezes ajudam as pessoas a elas poderem visualizar um pouco de, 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 todas as questões, né? Olha que interessante, pessoal. Né? Onde nós temos ah, isso daqui, pessoal. Não se assustem. Alguns vão dizer assim, Samuel, isso não é a, aquilo que eles chamam de diagrama, né? Que eles usam na Kabbalah. Sim, lá são é uma, uma, um diagrama para você poder uh, visualizar todas as questões das hierarquias. Tá? As tribos elas estão distribuídas conforme o nascimento, com a, com a ordem do nascimento dos filhos de Israel então isso aqui já é um ponto para que vocês possam compreender e alguns podem dizer assim ah mas é, não está errado não estou seguindo a Bíblia tudo que eu coloco eu não sigo blogs eu não sigo alguma coisa que, que vem na minha cabeça só e vou sair colocando não sempre estudo muito isso e peço sempre ao Pai um entendimento muito, muito profundo de tudo isso tá então ó temos serafim ligado a Rubem Querubinha, Simeão, Levi, que nascem juntos, tá? Tronos a Judá, domínios da virtudes, Naftali, potestades, Gad, principados, Aser, arcanjos, Issacar, anjos, zebulon e Diná, tá? E o Diná sempre esquecida pelo, pelos pregadores, né? E chamado Ischim, José e Benjamim. Uma primeira coisa que é interessante ressaltar, não pensem que uh, a questão da ordem de criação realmente são hierarquias e existem um, existe um poder, digamos assim, maior, ou algumas coisas são reveladas ou funções atribuídas a certos anjos que não estão ligadas a outras funções de anjos em hierarquias que nós chamamos, entre aspas, de mais baixas. Entre aspas. Só que é interessante que uh, as hierarquias que nós chamamos de mais baixas são as hierarquias que, na batalha celestial, elas inclusive suportaram e batalharam de igual para igual. Olha só, quando a gente está com o poder do Pai, isso é muito, eu acho isso magnífico. Batalharam de igual para igual contra as uh, hierarquias maiores. Quando houve a queda dos anjos, a terça parte de anjos. Uh, eu ainda não peguei esses dados para vocês porque é um pouco complexo. Mas eu posso só esclarecer algumas coisas bem interessantes a vocês. Uma das tribos, ou diria a tribo, que mais teve perdas na batalha, isso você consegue saber, sabe o quê? Não pela minha cabeça, mas pelo censo das tribos de Israel. Quando é colocado assim: qual, quais tribos perderam mais ou quais tribos aumentaram mais, etc. Sua, sua quantidade né, de. de, de da sua parte de exército, né, do, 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 dentro do censo, nós conseguimos perceber que exatamente como todos os livros hebraicos eles dizem que os serafins são o por mesmo sendo seres que tiveram muita revelação e muito poder dado por Deus, eles em suma foram os que tiveram mais perdas para o reino de Satanás. Aliás, ele era um serafim. Todas essas hierarquias elas são intercambiáveis. Inclusive o pessoal às vezes pensa, ah, o que é o homem? Ishim, homens, né? Homens, mulheres, mas uh, ele é um tipo de hierarquia que, na verdade, os seres chamados vigilantes na cultura hebraica eles possuem. Vamos dar um exemplo? Em Gênesis 18, quando Abraão encontra Ishim, ou seja, homens, eles são anjos. E esse é um tipo de hierarquia quando eles tomam a forma humana, eles não chegam a nascer de mulher. Exatamente como Elias já fez, como eu expliquei em live passada. Uh, Jesus estava aqui nesse estado de Ishim, né? Só que, uh, de, de homens, né? E ele veio acompanhado de outros dois, por isso que eram três homens. E você sabe que na passagem, quando você faz uma leitura e no hebraico, você vai perceber que Abraão chama um deles de, de yod he vav -He. Ou seja, é Jesus. Isso é muito interessante. Acompanhado de duas testemunhas. As duas testemunhas, como vocês bem sabem, eu uh, defendo biblicamente e através também de apócrifos, que eles uh, em conjunto revelam e mostram que é Elias e Enoque. Okay. Mas é uh, interessante que é uma categoria angelical. E é a categoria da forma que Adão foi, foi colocado no Éden. Só que ele, nós hoje no estado que nós chamamos de homens, nós digamos estamos uh, abaixo de tudo isso. Vamos dizer que seria uma, entre aspas, uma décima e primeira, digamos assim, hierarquia, mas na verdade eu não chamo nem de décima e primeira hierarquia, por isso que eu não coloquei aqui, porque na verdade somos seres, uh, de, existem vários de nós que uh, já estiveram em outras hierarquias, que elas são o quê? A continuidade desta, onde elas vão subindo, elas têm esse tipo, ó, exatamente como o meu mouse faz, eles têm esse tipo de ordem aqui, vai indo assim, ó, tá? até chegar ali na primeira. Só que, como eu disse, são questões de funções designadas. Há seres que eles foram levantados, e vocês perceberão que eu tenho aqui um, um, outro, um outro diagrama, que ele vai mostrar aquilo que é a ordem na, na Nova Jerusalém, onde você percebe que há mudanças em certas hierarquias, onde alguns subiram e alguns desceram, mas essa descida ou subida, na verdade, são funções novas delegadas a certas hierarquias. Então a questão de hierarquia ela é muito relativa em termos de poder, né? Alguns podem dizer assim, nossa, mas fulano então é mais poderoso? Não, é como uma distribuição de funções para todos esses seres. Alguns ficam mais próximos de alguma parte, outros ficam uh, é delegado a eles o uh, funções, por exemplo, em, em, ligados ao firmamento, ao nascimento de seres, etc. É óbvio que sim, aqueles que estão ligados, por exemplo, mais perto do trono do pai, existem partes onde eles terão mais informações por sua vez, só que vão ter uma, uma responsabilidade maior. Tá? Então, isso é muito interessante. Mas, como eu disse, quando a gente percebe, na live das pedras que eu fiz, as pedras de Gade, Asher e Issacar, Satanás ele não conseguiu. Sabe por quê? Olha o mistério aqui. Mais um mistério muito lindo que vem da parte de Deus. As potestades, principados e arcanjos foram os que seguraram e venceram a maior parte de seres de, alt, de altíssima hierarquia, <laughs> entre eles Famoso Miguel, né? E conseguiram vencer a Satanás e derrubá-lo. Derrubaram um monte de serafim, querubim e tronos. Então é a mesma coisa que aquilo que vamos assim dar um exemplo brincando aí, né? Digamos futebol, onde digamos que seria o time lá do Real Madrid, o Barcelona, com suas estrelas no, no, no auge de, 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 de um time que eles montaram lá e de repente vai um time igual quando os times brasileiros aqui já foram lá para o campeonato mundial né o corinthians são paulo o internacional e tal e eles vencem uma equipe dessa por quê porque a questão que o poder que é designado por parte de Deus ele é muito mais forte e muito mais assim faz muito mais diferença do que qualquer coisa que eles possam uh, se por exemplo se auto vangloriar por terem algum nível ou algum tipo de informação porque isso não quer dizer nada no fim porque tudo que Deus ele quer de todas as hierarquias angelicais é o amor, o amor entre todos. Uma coisa também muito interessante é que num outro gráfico que eu coloquei, eu vou até já mostrar aqui para vocês, essa aqui já é a disposição uh, no Apocalipse, tá? Onde nós percebemos que, como eu já mostrei também para vocês na questão da, da, da live das pedras, nós vemos uma espécie de aparente mudanças de hierarquia mas na verdade são funções alguns continuam com certas funções outras tribos elas são delegadas poderes a elas então e não pensem que isso aqui ó ah Benjamin está lá embaixo hum, se enganam as pessoas porque na verdade uh, todas essas regiões aqui como eu disse são funções para uma espécie de fractal de expansão do reino do eterno tá? então uh, no caso por exemplo nós vemos aqui Judá né? Em primeiro, porque ela está ligada à tribo ou uh, ao portão onde Jesus ele tem esse tipo de reino. E aí tem, tem a questão de, de, dos elementos, onde domínio sobre tais elementos estarão ligados a, a certas tribos, e elas todas essas têm um tipo de função no mundo celestial. Eu vou ler um, depois um pouco sobre o segundo livro de Enoch, que ele fala um pouco sobre os dez céus né? e sobre aquilo que se fragmentou. Hoje nós temos sete céus ativos, mas existem três céus que foram recolhidos pelo Eterno. E, na verdade, todos esses céus eles se tornaram uma espécie de sombra. Digamos que eu pegar isso aqui e colocasse de ponta cabeça para baixo. Aqui, onde está é, escrito Mahut, Mahut, né seria a, a região da Terra. Tá? E é interessante que, mesmo quando o pessoal olha assim e fala: e Benjamin? Ele não. Ele, ele está ali em último, na verdade, aquilo que Cristo, eu já coloquei no próprio Telegram, onde ele diz que aqueles que estão aqui, né, uh, os menores aqui são maiores que vocês, é porque a estes foi dado uma espécie de privilégio de continuidade no reino do eterno, porque é através da terra onde nascem anjos. Você fala o quê, Samuel? Na terra? Uh, como assim? Aquilo que eu já expliquei em outros materiais, né, onde, mais uma vez vou... Vou abrir esta, né, essa imagem para vocês compreenderem. Aqui nessas hierarquias estão ligadas a dez céus. Só que eu coloquei aqui porque quanto mais a gente vai lá no primeiro, a gente fica mais perto da chamada face de Deus. Jesus, ele está acima de todas do tudo que é aquilo que a gente chama de hierarquia angelical, tá? Ele tem esse governo. E acima está o Ein o Inefável, que é o rosto, a, a face do Pai onde apenas Jesus tem o acesso, a capacidade de poder ver a face do Pai. Isso é muito profundo, né? E aí nós conseguimos ter a noção, tá, que as hierarquias estão aqui ligadas a tudo isso. E no Malkuth é onde os anjos eles nascem. Nessa hierarquia de anjos, vocês estão vendo essa aqui, ó, chamada da Ata. Tá. Da -ata. Eu vou aqui compartilhar brevemente com vocês. Da -ata é uma palavra que significa conhecimento. Tá? Está na Bíblia. está em vários lugares. A árvore do daat do conhecimento do bem e do mal. Ela está, ó, ela tem origem no termo yada. Tá? Onde está ligado a saber, a conhecer, a ter relações, conhecimento, há muitas, muitos significados, tá? Mas é estar habilitado, habilitado a algo, tá? Por isso que é o mesmo verbo de ter relações. Uh, e o interessante é que esse termo, voltando aqui na imagem, esse termo, ele significa que aqui é onde os anjos, quando eles sobem de hierarquia, é dado a capacidade deles o quê? Se reproduzirem. Lembra que eu já falei para vocês que a árvore do conhecimento do bem e do mal, ela é justamente o acesso e a capacitação para que o anjo tanto masculino e feminino, vão comer desse fruto, vão subir a hierarquias maiores. Mas essa árvore aqui, ela interliga todas as, as outras né mas elas estão ligadas ao fruto do conhecimento do bem e do mal. É interessante que os próprios hebreus eles chamavam cada esfera dessa de frutos. Né? Tem a ver com os frutos do espírito. Isso é muito interessante. Então, esse fruto não era para ser comido pelos ishim, pelos homens. Eles iriam se multiplicar. Mas perceba que é dito, multiplicai-vos e tal, mas não comam do fruto do conhecimento do bem e do mal. Por quê? Eles iam ter o tempo exato onde eles iriam ser instruídos e aí iriam subir, comer do fruto do conhecimento do bem e do mal. E aí, sim, quando eles comem do fruto do conhecimento do bem e do mal, é nessa região aqui onde os seres celestiais, eles são uh, feitos. Por isso que, ó, sempre é daqui de origem para ir para cima. Olha que interessante, né? Então, uh... Jesus, mesmo, eh, todos os seres eles passam por aquilo que é chamado de arca. Tá? A arca é um tipo de objeto onde ele simboliza ou ele está conectado a uma espécie de. Uh, da mesma tecnologia, ou mesmo princípio que o útero da mulher faz. As mulheres, elas não são sacerdotisas em si, na função como uh, dentro de templos. Só que, na verdade, elas já possuem a arca da aliança, um santuário dentro do próprio corpo. E isso é uma coisa tremenda, porque como eu posso dizer que é uma, uma coisa tão linda uma responsabilidade tão, tão maior que, que é carregar uma, a, a arca da aliança, digamos, dentro do, dentro do teu próprio corpo. Então, por isso eu sempre digo que as pessoas que têm uma relação profana com mulheres e, e mulheres, vocês que têm uma relação profana com homens, etc e tal, né, não, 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 vocês estão violando o, o templo e o santuário de Deus, que, é o, que são nossos corpos. E as mulheres profanando a questão do, da arca da aliança dentro do de seu corpo e homens estão profanando literalmente o santo dos santos você já parou para pensar isso como é pesado claro que a religião não vai te dizer nada disso porque o máximo que eu já achei assim é quando a igreja católica ela reconhece que o útero de Maria era a arca da aliança porque ali veio e taberno, tabernaculou né Jesus ele veio e nasceu né mas então isso aqui é muito importante vocês compreenderem que as hierarquias elas na verdade são muito mais atribuídas a questões de funções do que poder propriamente. Como eu já mostrei, as potestades e principados e arcanjos, eles suportaram uh, toda a maioria dos do serafim, querubim, tronos, domínios e virtudes, e entre outros anjos que uh, caíram tá? na, na grande queda uh, dos anjos terça parte, uh, você percebe que os números foram maiores, e a tribo de Rubem é a que sofreu mais perdas, tanto que, quando você pega pela Bíblia, você perceberá que o número, eles eram uma tribo, uh, tirando depois Judá, era uma das tribos mais numerosas que tinha. E a perda deles foram, foi enorme, exatamente confirmando tudo aquilo que os livros hebraicos estão dizendo e aquilo que eu tenho comentado. Então, fui distribuindo aqui e colocando para vocês toda essa questão das, das tribos, tá? E lembrando que quem é Efraim é a tribo de José mesmo, né? e a questão do, do filho Manassés ele sempre está atribuído à tribo de José tá onde nós percebemos que por exemplo Ruben ele é um, um, um dos cabeças né ah, signo de Touro Dan está ligado ao signo de Escorpião onde Levitas entram aqui tá ah, qual a outra tribo Judá tá leão e José Aquário tá onde eu sempre coloquei lá à disposição para vocês, também sempre conectada à ordem dada em números dois Em números 2, é a ordem de nascimento já aqui na Terra. Em Gênesis 49, é a ordem de nascimento, que é essa aqui, ó, nos céus. Então, está ligado assim, a como a pessoa ela iniciou. Cada um, com certeza, teve algum tipo de diferença. Por quê? O que, que acontece? Quando nós percebemos que uh, a pessoa fala assim, eu nasci... Uh, no portão de Dan que possivelmente você estava já conectado a domínios tá? a, ser, a, a, a domínio e maior é quem serve tá? isso é muito interessante os que servem, quanto mais você subir de hierarquia, mais você vai servir então, às vezes as pessoas pensam que ah, lá, quanto, quanto mais você tiver uma hierarquia, você vai ficar ali, então, tipo assim, com outros seres te abanando. Ao contrário, você vai ter muito mais trabalho, muito mais responsabilidade. <laughs> então, não é. Você vai ficar ali é, de boa, né, sem fazer nada. Vocês estão compreendendo, pessoal? O início. Legal. Muito bom. Então, vamos dar continuidade aqui. Uh, em Gálatas capítulo 3, 26 ao 28 diz o seguinte: Porque todos sois filhos de Deus pela fidelidade em Cristo Jesus, porque todo quanto quantos fostes batizados, ou seja, batiz, batizar é iniciar, tá iniciados, convertidos em Cristo, já vos revestistes de Cristo. Nisto não há judeu nem grego, não há servo nem livre, não há nem macho nem fêmea, porque todos vós sois um em Cristo Jesus. Quando eu coloquei ali, inclusive, a questão dessas hierarquias, vocês percebem que as mulheres elas nasceram, aí vão me perguntar, "Por que você colocou ali ligado abaixo a Zebulom, né?" Porque ela está ligado ao à esfera chamada Yesod, tá? No Iezod, no ali no, no diagrama, tá? Hebraico, usado na Kabbalah, onde ela é na verdade a décima, é o 11 primeiro filho de Jacó. No caso, filha, né? É a 11ª. Então essa foi a ordem que cada ser celestial foi foi nascendo, tá? Isso é muito importante vocês compreenderem. Sétima filha, filha de Lia, inclusive. E, no caso, as mulheres, quando você lê uma passagem de Zacarias 5, eu não vou fazer leitura aqui, mas ali está bem claro e provado que existem ainda seres femininos que permaneceram ao lado do pai, só que o Eterno, ele as deixa oculto e não as deixa para fazer serviços. A não ser quando elas vão tratar com uma entidade feminina mesmo. Eu até vou fazer sim a leitura, vai. Zacarias 5 aqui para vocês. Eu até postei esses dias uh, no Telegram, já faz talvez um mês mais ou menos, onde é bem interessante que diz o seguinte. Verso 6. Eu disse, o que é isto? E ele disse, isto é um EFA. EFA é um tipo de vaso, tá, pessoal? Que sai. Disse ainda, este é o aspecto deles em toda a terra. Eis que foi levantado um talento de chumbo e uma mulher estava sentada no meio do efa. Esse efa ele simboliza um corpo. E essa mulher é Semiramis, uma entidade feminina. Olha que interessante. E ele disse, esta, ela é chamada de aqui no, em Zacarias de impiedade. Esta é a impiedade. E a lançou dentro do efa. E lançou sobre a boca deste o peso de chumbo. Ou seja, ela foi... Fechada, trancada. Olha que interessante. E aí depois diz: E levantei os meus olhos, e vi, e eis que saíram duas mulheres, e traziam vento nas suas asas, pois tinham asas como as da cegonha, e levantaram o Efa entre a terra e o céu, são seres celestiais. tá? Então eu disse ao anjo que falava comigo: Para onde levam elas, o Efa? E ele me disse: Para lhe edificarem, uh, para que ela edifique uma casa na terra de Sinar, e estando ela acabada, ele será posto ali na sua base. Ou seja, todos os poderes, tá? Tudo que, todos os reinos até hoje na Terra, eles são permissão de Deus. Perceba que Deus, às vezes, ele, ele liberta seres, ou ele prende seres, ele liberta, ele permite que em certas regiões ocorram certas questões, por quê? Tudo é debaixo da permissão de Deus. Então é interessante que, exatamente como policiais, né, você percebe que são entidades femininas que seguram essa entidade que está presa olha que interessante, só que ela é feminina também. Então, elas vão e elas vão liberá-la, permitir que ela lá na terra de Sinai, na Babilônia, ou seja, Semiramis, né? Muito claro. A famosa Semiramis, Lilith ou Diana dos Efésios, etc e tal. Essa entidade feminina então ela é guardada por outras entidades femininas que ainda permanecem com o Eterno, mas elas fazem esse tipo de serviço. Uma coisa interessante que muitos até também já perguntaram, Samuel, por que além de ser, uh, um grande número de seres femininos que caíram na questão da queda dos anjos? que estão presentes hoje, que, né, que somos, nós vemos as mulheres tanto que as mulheres elas têm uh, são uh, mais numerosas, digamos assim. Uh, hoje, se você fizer uma pesquisa nem tanto, mas o que acontece ao longo da história as mulheres elas foram mais numerosas que os homens, tá? E porque Deus foi permitindo que elas fossem nascendo em todas essas épocas para que também a, a, pró a própria uh, reprodução fosse permitida, né? Tanto que muitos homens ainda se perdiam também nas guerras e tal, então Deus ele foi permitindo isso. Para que uh, as descendências não fossem se perdendo. Hoje temos aparentemente menos, aparentemente menos guerras, né? Então, o número de homens e mulheres, Deus permitiu para os tempos finais, se equilibrou. Só que está ligado, sim, a, a um versículo que até fala que sete mulheres para um homem, etc. Então, o número de mulheres é esse, em relação à queda do céu. Então, permaneceram um pouco mais de seres masculinos que defenderam o trono ao lado do Pai. E as que estão lá, Deus não permite que venha para cá, porque. As próprias mulheres elas têm muita beleza. Então, quando Deus uh, revelou, por exemplo, a Paulo, onde Ele disse, a mulher foi feita para o homem, é por isso que Deus Ele nem permite que mulheres elas façam esse tipo de trabalho, porque Deus Ele não é, Deus não é machista, mas Ele é protetor da mulher. A figura angelical feminina, ela é muito muito bela, e atrativa. Se a mulher já tem esse tipo de questão, por isso que também nunca foi permitido que seres femininos, mulheres, viessem para cá. Tá, Fazer esses tipos de funções. É possível que talvez alguns possam ter alguma, alguma imagem, alguma coisa? É, mas é muito raro, é muito, muito difícil, muito, muito difícil mesmo. E é muito mais fácil que talvez mulheres ainda tenham esse tipo de percepção ou, ou experiência em algum tipo de visão ou sonho e etc. Tá? Uh, outra prova também que existem anjos masculinos e femininos, mas o caso femininos, que a igreja ela tenta esconder, né, é a questão de íncubos e sucubos. Tá? Os sucubos, eles são. Anjos femininos que na, na queda, né, no final, ficaram ao lado de Satanás e continuam uh, ao lado dele e como com o seu gênero uh, original, tá? Então isso é muito importante vocês compreenderem. E os seres, uh, vamos continuar aqui sobre os seres masculinos, né? O que eu ia fazer a leitura de Gálatas? É importante que aqui vocês compreendam que nós somos o que? Um tipo de corpo mesmo as mulheres não se sintam, por exemplo, menores e tal, não, ao contrário, a cultura a hebraica ela é uma cultura que protege vocês, por isso que aí nesse caso ele fala assim, não há judeu, não há grego, não há servo nem livre, ou seja, servo nem livre, não é a não é questão de escravo mesmo, tá? mas a questão de pessoas que servem ao outro e aqueles que têm um pouco mais de liberdade no, no seu cotidiano. Por isso que alguns falam assim, ah, Samuel, a cultura judaica, ela possuía escravos e tal. Na verdade, eram servos, o melhor termo é servos, aqueles que trabalham para alguém, tá, por um tempo. E isso é a forma, não eram escravos, né, da maneira que o pessoal pensa, né, igual teve a época da escravatura, etc. E aí, nesse, nessa questão, não há nem macho, nem fêmea, não há nem masculino, nem feminino que vai designar tudo isso, mas somos um em Cristo Jesus, como um grande corpo. Aquele símbolo, aquele diagrama que eu coloquei, ele é como um grande corpo divino, o corpo de Deus. Onde ali, a gente pode perceber a questão daquilo que eu ensinei na outra live, sobre os chakras, que são pontos. Tá? Aquilo que você faz com o teu corpo, com o teu santuário, já define como você está tratando todos os céus. Sétimo céu, sexto céu, quinto céu, quarto céu terceiro céu segundo e até até a parte sexual e todos estão conectados como você tem tratado o teu corpo como você tem feito como, como você tem vivido o seu dia a dia isso define e mostra como você está atuando no, no dentro da, daquilo que seria o reino do pai inclusive tem até a questão da direita e da esquerda a questão do racional do emocional tudo aquilo é o corpo do pai tudo aquilo que você faz com a tua mão direita, esquerda, perna direita, perna esquerda, com o teu corpo, com os teus olhos, com a tua mente, com a tua cabeça, está definindo quem é você. Então tenha mais seriedade no seu dia a dia, tá? Questão angelical, questão das hierarquias e tudo aquilo que Deus Ele distribuiu já mostra também uh, como é você, porque você tem um mapa de tudo aquilo que eu já mostrei, tá? Aquilo é um grande, um grande assim diagrama de você mesmo, um símbolo de você mesmo e nós conduzimos eu diria assim uh, nossos próprios anjos digamos assim são as células do nosso corpo como você se alimenta como você se cuida como você se consagra como você se purifica como você se santifica tá isso é muito importante vocês compreenderem tá outro verso que é interessante que alguns talvez dizem fala assim Samuel mas como que é isso a questão de reprodução né como eu mostrei os anjos eles vão subindo de hierarquia então, alguns colocam assim, né, Mateus 22, tá? Eu vou ler aqui rapidamente, do, do 23 até o 33, tá? Onde os caras eles quiseram fazer uma pegadinha com Cristo, né? No mesmo dia chegaram junto dele os saduceus que, que dizem não haver ressurreição. Os caras são tão uh, assim, limitados que eles não criam nem na ressurreição, cara. E eu já conversei já com judeus ortodoxos desse. Que eles chegam ao ponto de dizer que você surgiu aqui nesta terra e você vai morrer você vai simplesmente desaparecer. E se o Eterno tiver a misericórdia de você, aí ele poderia, mas você teria que ser um cara muito puro, a um nível de, de Moisés, por exemplo, para poder entrar no que eles chamam de reino ali, para, tipo do paraíso. Tá? Do, do contrário, você simplesmente desaparece. Olha o nível de, de ideia deles. Eles não creem que, nin, que ninguém praticamente vai ressuscitar. Mesmo assim, eles seguem a Deus ali no seu. Uh, o seu legalismo, digamos, né, alguns fazem com sinceridade, outros, eu não sei o que, que passa na, na mente deles, né, mas tem toda essa, essa limitação. Dizendo, mestre, Moisés disse, se morrer alguém não tendo filhos, casará o seu irmão com a mulher dele, e suscitará a descendência de seu irmão. Aí eles comentam até a questão do... Uh, da lei do levirato, tá, isso tem a ver com telegonia, né, digamos assim. O irmão, ele tem uma mulher, e aí esse, esse cara, ele morre, então, o irmão dele pode se casar com essa mulher. Por quê? Porque os dados genéticos são parecidos. E eles entendiam que o filho que vai nascer está ligado ao, ao, ao próprio irmão, deixando descendência. Isso é interessante, né? Por quê? Por telegonia, como ele deixou dados genéticos dele na mulher, né? uh, eles entendiam que o filho que ia nascer, ele ia nascer com as características daquele irmão, mesmo que ele morreu. Isso é interessante, né? Telegonia dentro do conhecimento hebraico, a questão do levirato. Aí diz assim: Ora, houve entre nós sete irmãos. O primeiro, tendo casado, morreu e não tendo descendência, deixou sua mulher, e seu irmão. Da mesma sorte, o segundo e o terceiro até o sétimo. Os caras aqui colocaram que uh, era uma mulher que uh, iria para o céu e esses irmãos foram morrendo e ela foi ficando com cada um deles. Olha só a ideia deles. E aí diz: Por fim, depois de todos, morreu também a mulher. Portanto, na ressurreição, de qual dos sete será a mulher, visto que todos a possuíram? Jesus, porém, respondendo, disse-lhes: Errais não conhecendo as Escrituras, nem o poder de Deus, porque na ressurreição nem casam, nem são dados em casamento, mas serão como os anjos de Deus no céu. Por quê? Todos iniciaremos um nível de hierarquia uh, ligado à não reprodução naquele momento, a não ser que nós, não céus, demos continuidade e Deus veja que cada um de nós será digno, assim por fim. Uh, ser ser uh, experimentado do fruto do da ata, do conhecimento do bem e do mal, e aí por isso que Deus ele fala: agora o homem é comum de nós, conhecedor do bem e do mal, por quê? Capacitado em todas as coisas, mas não maduro. Perceba que a humanidade ela é capaz de se reproduzir. Tem isso aberto, nós andamos com roupa, eu não estou nu, eu preciso vestir roupa, eu não posso sair nu na, na, na rua ou ver pessoas nu. Porque sempre a gente vai pensar alguma coisa, a gente não é mais como criança, por quê? Fruto do conhecimento do bem e do mal, irrefutável. A primeira coisa que aconteceu com o um homem e a mulher foi que eles perceberam que estavam nus. Por quê? O que é esse perceber? É uma noção aberta a todo momento. E o fruto do conhecimento do bem e do mal, ele é dado só para aqueles seres que têm um tipo de, de nível hierárquico, onde Deus ele vê que. O ser está preparado e maduro. Exatamente como a gente tem uma sombra disso, que uh, você não vai ver uma criança de quatro anos casando com uma criança de três anos. Né? Elas, elas vão ter que ter um amadurecimento, o próprio corpo vai estar mais preparado, etc. Para quê? Para que em um dado momento possam ser uh, um homem e uma mulher, teriam sua união. Então, a mesma coisa. No, no Quando nós tivermos a ressurreição, nós estaremos num nível uh, como que eu posso dizer? De, ainda de aprender, nós subiremos. Tá? Muitos de nós, na verdade, fomos rebaixados, exatamente como divisões de. Eu lembro de futebol, porque eu acompanhava muito futebol. igual um time cai para a segunda divisão, ele é um time forte e tal, mas às vezes ele acaba administrando mal, então aquele time fica fraco, perde ali até para equipes mais fracas e vai caindo de divisão. Né? Então é a mesma coisa, como que nós caímos lá para a décima divisão? Simples assim. Por quê? Porque muitos de nós tínhamos um grande nível, mas falhamos, né? Falhamos e por isso que Deus ele requer mais até daqueles que tinham um nível de conhecimento maior do que uh, aqueles que tinham um, um nível talvez de conhecimento ou acesso menor. Por isso que hoje eu tenho aprendido que a gente não deve desprezar. Eu fui compreendendo quem sou, hierarquias e etc. Mas a verdade Fico feliz de, de algo que pude alcançar, ou alcancei na, na glória, olhando por essa questão presidencial e da hierarquia. Só que, ao mesmo tempo, não é um grande orgulho, entendendo de que se tinha tanto conhecimento, poxa, falhei, então aqui estou. Então agora vou novamente. Deus ele quer que a gente recomece e reinicie tudo novamente. Então, Deus uh, ele tem essa justiça, e é muito interessante que ele diz: acerca da ressurreição dos mortos, não tem deslidos. Que o Deus vos declarou, dizendo: Eu sou o Deus de Abraão, o Deus de Isaque, o Deus de Jacó. Ora, Deus não é Deus dos mortos, mas dos vivos, mostrando que estes já estão ligados a, aos 144 mil, e eles estavam, inclusive, vivos numa região chamada Sheol. Hoje mesmo fiz uma postagem sobre a questão de Samuel. Se era Samuel que apareceu né, para Saul, sim, era Samuel. Né? A própria cultura hebraica ela é unânime nisso. Se fosse um demônio, a, a escritura ela diria. Só que, como os cristãos, hoje em sua maioria, eles nem conhecem essa questão do mundo atemporal, as divisões uh, do mundo antigo, o que aconteceu antes de Cristo, depois de Cristo, eles nem sabem o que acontece. Uh, tem uns que defendem que, uh, que Jesus estava falando com Moisés, estava falando com um holograma. Eles não entendem portais dimensionais, não entendem nada do mundo espiritual. Então, eles leem aquilo que está escrito, literal, ali para eles, mas eles. Quando eles não entendem, eles é, deixam aquela passagem como uma, uma ideia abstrata, né? Então, é muito claro que uh, eles estão vivos, estavam vivos, e por isso que ele falou, Deus de Abraão, de Isaac, que eles são vivos, não mortos. Né? Mas os caras, eles acreditavam que todo mundo sumia, né? E aí, uh, Jesus ele acabou refutando e deixando os caras lá meio que sem palavras, né? Jesus é o mestre, né? Os mestres. Muito, muito legal isso. Então, dando continuidade... Como eu já mostrei para vocês, eu mostrei a questão do data, da, fruto do conhecimento do bem e mal no diagrama, tá? Vou ler rapidamente aqui Efésios uh, 1, 21, que diz o seguinte: do, do, Efésios 1, do verso 20, tá? Que manifestou em Cristo, ressuscitando-o dentre os mortos e pondo-o à sua direita nos céus. Então Jesus foi exaltado acima de todo principado e poder e potestade. E domínio, e todo nome que se nomeia, não só neste século, mas também no Vindouro. E sujeitou todas as coisas aos seus pés, e sobre todas as coisas o constituiu como cabeça, ou seja seja, cefiho mais alta lá, tá? Cabeça da igreja, que é seu corpo, ó, o corpinho que eu falei para vocês, né? A plenitude daquele que cumpre tudo em todos nós. Por quê? Porque ele vai delegando funções a todos, como um grande corpo. Lembra que, inclusive, Paulo, às vezes, ele fala, um é, um é mão, um é braço, um. É, o corpo, né? Uma coisa que é importante vocês compreenderem é o seguinte: homens, nós faremos parte de um corpo de Cristo que se une a uma noiva onde as mulheres fazem parte dessa noiva de Cristo. Então, uh, o homem em si, ele não é um, eu posso dizer assim, uma noiva. Tá, isso é interessante. Né? Nós estamos nos casando com o Messias, é esse cabeça, cabeça da igreja, a igreja como comunidade, mas nas funções, nós, homens, estamos ligados ao corpo de Cristo, que temos nossas funções masculinas, e as mulheres, a noiva de Cristo, com suas funções femininas específicas, onde o Eterno ele vai levantar cada uma de vocês. E é interessante que, uh, já até uh, elucidando algumas perguntas, que muitas. Principalmente mulheres elas fazem, elas falam assim: tive minha origem então em Diná, né? Ok, sim, sua origem lá no mundo celestial. Uh, o seu pai, que é o pai carnal aqui, ele tem um tipo de tribo. Se você sabe, ajuda você a compreender um pouco da a tua fonte, de onde você veio, de uma questão hierárquica. Mas o portão do teu nascimento, onde eu coloquei uma segunda lista e uma terceira lista. Onde a segunda lista está ligada ao calendário... A uh, questão tropical, o zodíaco tropical, né? E tem o zodiacal, uh, que alguns até relacionam com a questão dos Vedas, onde está ligado mais para o nosso tempo hoje, mas ligado à ressurreição, tá? Se vocês fizerem um estudo de ambos, o próprio uh, zodíaco lá dos, dos Vedas, quando você pega a, a que fica ligada à tribo de Dan, você percebe que ela ela tem, até esqueci o nome, mas ela tem um nome que é parecidíssimo, e é com D, parecidíssimo com Dan por quê? Uh, essa é uma das tribos que, ela é unânime, pelo menos em todos os estudos que eu peguei, assim, onde vi os, os hebreus, eles fazendo estudos sobre a questão das tribos, com os signos, a gente chama de signos do zodíaco, a gente herdou esses que a gente conhece, os mais os gregos, né, os signos, signos ligados à mitologia grega, que ainda possuem um fragmento de alguma informação, tá?, mas eles não são tão perfeitos, por isso que eu gosto de seguir o bíblico e eu falo para as pessoas: não, não vai estudar uh, signo de câncer do, do, do João Bidu lá. Não. Estude a tribo de Issacar, por exemplo. Não fique estudando isso. Estude a tribo de Issacar, o seu pai, uh, uh, os prós e contras dessa tribo, o que aconteceu e tal. Você vai ter muito entendimento do, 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 da tua informação. Há tribos que elas foram mais, eu diria assim, uh, demarcadas na Bíblia. Porque elas tiveram um tipo de participação maior naquela guerra celestial. Onde tudo na Bíblia é uma espécie de, uh, de conto verdadeiro, tá? Verídico não é, é mentiroso, né? Ou, ou apenas uma espécie de mitologia, né? Sendo que a, a própria palavra mitologia, antigamente, ela tinha o sentido de relato relato verdadeiro. Tá? E aí a pessoa vai ter uma noção da sua tribo, da sua história. Quais são suas qualidades, quais são seus defeitos, e através das bênçãos, você vai ter uma noção também daquilo. E agora, com aquilo que eu estou colocando para vocês sobre hierarquias, vocês também vão ter uma compreensão bem interessante da, do, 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 do seu papel aqui hoje e o que você vai resgatar quando você voltar aos céus, você vai resgatar esse nível seu hierárquico. tá? Há alguns, é interessante que Deus, mesmo na nossa dificuldade, ele nos está dando a chance de termos galardão, onde. Podemos subir num nível de tal tribo, e ao mesmo tempo todos nós passaremos. Vocês perceberam que cada um vai passando por outras tribos? Os maiores são levados às tribos menores para aprender também, a, em outras palavras, a servir? E também a passar por todos os outros passos? E assim, os menores vão subindo e aprendendo os passos dos maiores também para poder servir? Tudo é uma questão de servir ao outro, de um amor ao próximo. Por isso que, inclusive, Cristo ele diz aqui, ó, é, e sujeitou todas as coisas a seus pés, e sobre todas as coisas o constituiu como cabeça da igreja, que é o seu corpo. A igreja é o corpo dele, a plenitude daquele que cumpre tudo em todos. Né? Então, todos nós somos uma espécie de corpo. Isso é muito importante uh, vocês compreenderem. Vamos para a questão de: existe umas hierarquias colocadas no mundo hebraico? Só que eles, como eles não levam em conta o Novo Testamento, você vai ouvir falar, por exemplo, de os Raiot, que seriam os viventes, os Ofanim, Erelim, Rashmalim, uh, Serafim, Melarim ou Malachim, que é anjos, mesmo o termo, né? Elohim, Benai Elohim, e Shin. Né? E o interessante é que alguns, na verdade, são conhecidos por outros termos, eles, na verdade, são o mesmo ser. Né? Os Hayot, por exemplo, os chamados viventes, né? eles são os próprios uh, querubins. Tá? O Hayot Hakodesh. Né? Por exemplo, você pega passagem de Ezequiel 1, Ezequiel 10, você vai ter a menção desses querubins. Ou queruv, que é o termo uh, guardiães. Os seraf, serafins, os ardentes, Ligados também a serpentes ardentes, que são formas que esses anjos tomam. Todos os anjos, eu ainda vou fazer uma live só desses, digamos assim, mascotes, tá? Onde eles possuem um tipo de forma, onde eles podem tomar essa forma que a gente pode chamar assim de animal, na verdade, né? Uh, onde são formas de batalha, geralmente, tá? Formas de juízo, ou formas de algum tipo de. de, de onde eles estão guardando. Perceba que quando os, querub, os querubins, eles estão guardando algo. Eles tomam formas de que, por exemplo, de leões, de, de touro, de águia, ou mesma forma de rosto humano, mas eles têm um tipo de. de, de, de como que eu posso dizer? Uh, modo. Igual o pessoal chama. Ah, o cara está no modo modo dorminhoco, modo de combate, né? Já viu aqueles jogos onde você aciona um tipo de forma e aquele ser ele cresce? Eu lembro de um jogo que eu joguei há muitos anos atrás. Uh, como chamava? Darksiders. Era um, era um jogo assim. E era interessante que misturava coisas da Bíblia, mas é eles contam da maneira deles, não, não de maneira bíblica, né? Mas era um jogo. Mas era interessante que um dos seres, que era uma espécie dos quatro cavaleiros lá, ele vinha. Então, quando ele estava no seu poder máximo, ele tomava uma forma uh, onde ele tinha a forma em potencial máximo dele. E isso é quando os seres uh, celestiais eles têm essa forma. Onde eles tomam isso ao máximo, tá? Os serafins. Os querubins, inclusive, você percebe que eles conseguem se unir de uma maneira, onde, por exemplo, você vê quatro seres, né? Algumas pessoas pensavam que eram seres de quatro cabeças, mas na verdade são quatro seres, chamados de guardiães de querubim, onde eles se unem e eles formam uma espécie de, de tetramorfo. Tá? Então eles têm uma morfologia onde eles conseguem se unir. Exatamente como eu já comentei com vocês, aqueles desenhos japoneses, só que eles fazem aquilo com robôs, né? Onde cada um é uma peça do robô, eles se unem e formam um ser maior. Então, isso são os queruvim, os guardiães, né? isso é interessante. Então, eles têm esse tipo de forma. Todos, todas as questões hierárquicas que uh, eu coloquei ali para vocês, Satanás ele possui as suas mesmas hierarquias, só que fazendo a função contrária, né? Contra contra Deus. De todas as hierarquias caíram, tá, seres. Mas como eu disse, a que mais teve queda e, e assim, mais perdas, foi justamente as maiores, dos serafins, chamados de antigos. Por que antigos? Exatamente como eu coloquei para vocês, exatamente como tribos celestiais, alguns foram nascendo antes que o outro e uh, esses eles são o quê? Por sua vez um pouco mais antigos que outros seres. Você consegue perceber Uh, eu tenho notado isso, tá? Onde. Eu até fiz uma pesquisa breve. Eu não peguei tantos detalhes. Mas isso é incrível. Na questão da, do censo das tribos celestiais. Eu vou colocar aqui para vocês quais são as tribos mais numerosas ligadas àquilo que a Bíblia está dizendo. Não é o Samuel, é a Bíblia. Judá é a, a, a tribo mais numerosa. Tá? No censo. Deu 74.600 pessoas. Eu ainda vou fazer um estudo muito profundo da gematria desses números. Quais os significados, onde a gente pode extrair mais significados profundos disso? Em segundo, eu, vou, eu não vou ficar colocando os números aqui, mas eu vou só colocar em ordem para vocês, tá? Dan é a segunda tribo mais numerosa. Depois vem Simeão, Zebulon, Issacar, Naftali, Rubem, Gad, Acer, Efraim, Benjamim e Manassés. E a menos numerosa ainda de todas, isso é interessante, é Levi. Olha que interessante. E eu fiz uma pesquisa, eu falei assim: eu vou pesquisar quais são os meses que nascem mais pessoas ou nascem menos pessoas. E é incrível. Incrível. Que onde, por exemplo, nascem mais pessoas no Brasil é justamente no mês ligado a Dan: novembro. Interessante, né? Abril também. Aliás, uh, é, março, abril, tá? uh, são, são os meses que mais nascem pessoas no Brasil, ligado justamente às tribos que são mais numerosas, Simeão, Dan. Isso é incrível, né? Eu falei, uau! E os meses que menos nascem pessoas, né? Abaixo do Equador, você vai fazer uma análise um pouco mais ligada ao que a gente chama de tropical. Isso é uma coisa que eu ainda preciso explicar para vocês. Eu não quis. Ficar dando muitos detalhes disso, porque as pessoas, elas têm muita dúvida, e elas ficam toda ali, ai Samuel, que, que tribo que eu sou, que não sei o que, a pessoa precisa ter aquela tranquilidade, e fala assim, bom eu vou estudar a segunda e a terceira lista e vou pedir para que Deus ele me mostre uh, quem, quem sou eu, porque as tribos, na verdade assim como elas têm uma, uma numeração elas têm tamanhos diferentes porque qual é a questão? no céu foram feitos o que? convenções humanas, onde são feitos desenhos, tá, só que você não pode obedecer esses desenhos de uma maneira muito, uh, como que eu posso dizer, iguais, perfeitas nas tribos. Uh, os signos, signos do mesmo tamanho. Na verdade, existem alguns menores e outros maiores. Por isso que, no, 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 no próprio pessoal que, que estuda essas questões de signos né, para as pessoas, elas falam sobre o ascendente, e elas uh, têm, uh, têm estudado também o Veda, né, que é o, o, o zodiacal. Por quê? elas percebem que tem algumas variações. Mas isso é por conta dos tamanhos, e exatamente os tamanhos das tribos. Igual a Bíblia revela. Não o João Bidu, né? Mas a Bíblia revela. E é interessante que, por exemplo, os meses que menos nascem pessoas na Europa são justamente as duas tribos menores que, que são mencionadas com um senso menor na Bíblia. Isso é incrível. Justamente Benjamim e Manassés, ligados ao mês de dezembro. Isso é é, é, é tão misterioso e tão incrível. E aí os caras perguntam assim: por que será que acontece isso? E eles não têm uma explicação. Alguns até tentam falar por causa de alguma coisa de clima e etc. Na verdade, não há explicação, porque os nascimentos eles estão ligados a esse mundo espiritual, e os caras eles não querem aceitar isso. E a Bíblia já mostra uma numeração muito interessante de onde são, onde nascem mais pessoas e onde nascem menos pessoas nas épocas do ano, porque cada um, cada tribo está ligado a uma época do ano. Te ensinaram no sistema religioso que a tribo ele estava ligada a que o seu pai ele fala assim: Ah, o meu pai ele disse que era da tribo de Levi, então agora você vou ser levita. Isso é o que fizeram hoje para as pessoas é, israelenses, desculpa, não israelitas, porque eles perderam isso. Os cabalistas, os mais que eles conhecem, tudo isso, essa questão de anjos, de tribos celestiais, eles sabem que na verdade é pela época de teu nascimento onde você vem linkado a uma tribo celestial. E não essa questão herdada, como de pais e mães. O que a, a, você herda são bênçãos dos seus pais. Por isso que a mulher, mesmo o homem, né, mas a mulher ela, ela se torna, inclusive, quando ela se casa, ela se torna a tribo de seu marido. Ela tem a sua tribo de nascimento celestial e ela tem a bênção do seu marido. Então ela se torna. Isso é interessante que as mulheres elas subirão em certos uh, tribos, né, porque aquela terceira lista que eu coloquei para vocês já. Depois eu vou colocar também na descrição, para quem estiver assistindo essa live pela primeira vez, toda a questão da hierarquia e as tribos celestiais, seus nascimentos e tal. E seguindo a Bíblia, tá? Tem gente que às vezes pega, uh, tem gente muito bem intencionada, eu conheço, são pessoas até humildes, mas elas estão sendo instruídas por judeus que não seguem a Bíblia e que não aceitaram o Messias. Por isso que essas pessoas não falam a fonte que eles estão estudando. Eles não falam que estão estudando livros como o de Madame Blavatsky, que falam que tem um monte de terra, de estamos na quinta terra ou algo assim. Isso não é bíblico. Nós estamos, na verdade, na primeira terra, onde Satanás ele, eh, tinha o governo desse lugar, por isso que nós fomos lançados nessa terra. Mas logo a Bíblia diz que o primeiro céu e a primeira terra passarão e nós iremos para a nova terra. Então não tem esse monte de terra igual está sendo dito por aí. Que seguem livros de Blavatsky, seguem livros dos, do, dos Atlantes, que na verdade são livros que. Uh, por que não é colocada a fonte para as pessoas? Né? Mesmo que essas pessoas com boa intenção busquem fazer um tipo de filtro, estão seguindo essa questão. Por isso que o próprio firmamento, a questão de zodiacal, mapas e coisas do tipo, que essas pessoas estão colocando, eles não correspondem ao que nós percebemos e podemos analisar, e nem de maneira bíblica. Onde você não, não vê versículo nenhum que a, a, apoie isso, nem em apócrifos. É dito apócrifos, mas na verdade não são apócrifos. São livros uh, escritos pelos nefilim. Tá? Eu não posso trazer livros escritos por nefilim. O único livro que eu já comentei com vocês é o livro de Og. Onde, na verdade, ele traz uh, a confirmação de coisas bíblicas. Mas é um livro profano, onde Og só fica xingando a Moisés, etc. E tal. Mas... Ficar lendo livros de, de Atlantis, do mundo antiluviano, não vai ajudar em nada você ter o conhecimento bíblico, que é o que Deus colocou para nós. Então a gente não pode buscar revelação em, em, em livros desse tipo, do mundo celestial e nem do firmamento. A gente tem que buscar na Bíblia. A Bíblia te dá a ordem, os pontos cardeais das tribos celestiais. Te dá as pedras. De dar toda a lógica, tudo aquilo que eu tenho colocado aqui, não é como para refutar algumas pessoas, mas para, para colocar ordem ali, porque eu entendi quem eu fui, quem qual foi meu papel, então eu estou colocando ordem às as coisas da maneira que são corretas. E essas pessoas me dizem que eu sou muito bravo. Não é que eu sou muito bravo? Eu sou correto naquilo que eu errei lá, eu não quero errar novamente aqui na, aqui, aqui na Terra. Né? Então, uh, colocando sobre as hierarquias angelicais uh, do modo hebraico. Eles, na verdade, eles até consideram, por exemplo, que os Erelins, chamados Valentes, uh, mencionados numa passagem de Isaías, seriam uma classe de anjos. Mas, na verdade, eles se tratam de Nefilins. Onde está falando sobre eles uh, lamentarem amargamente e tal a vitória de Deus e tal. E esses Erelins são anjos que estão ligados aos Nefilins, na verdade. Quando a gente percebe os Nefilins, quando eles tiveram filhos eles são chamados de Giborim ou de homens de fama e tal, é porque eles geraram... Esses seres malignos de várias hierarquias, eles foram adentrando entre a humanidade. Só que você percebe que as entidades de maior poder, elas ficavam como reis e imperadores, né? Por quê? Porque eles têm mais poder. Então, foi delegado a isso. Então, Satanás ele foi dando isso. Satanás ele é chamado de Narash na, na, na escritura, porque está ligado à serpente e as serpentes são serafins. Então, Satanás ele ele tem todos esses títulos. Ele já foi chamado de, uh, por exemplo, ele tem um trono então ele está ligado à hierarquia de tronos, mas ele, como ele é um serafim, então ele já passou pela hierarquia de tronos, mas por isso que ele tem o trono dele. Uh, os próprios domínios e potestades do ar estão abaixo dele, por quê? Porque ele já passou desses níveis. Né? Ele é chamado de príncipe deste mundo porque ele também já passou pelos principados. Né? E anjo de luz porque ele já passou por isso. Então todos esses aspectos de, de hierarquias ele já passou. Né? Então ele, ele já era um serafim muito é, grandíssimo. Né? Uh, eu entendo inclusive que ele fazia parte desses 70 Elohim. Na cultura hebraica também é bom mencionar sobre a questão hierárquica de anjos, os chamados Elohim. Os Elohim são o mesmo termo que Deus ele usa para si, quando é plural. Geralmente, Deus, quando ele quer colocar ele, a Rua HaKodesh, e Jesus, né, Yeshua, sendo mencionados, ele chama de Yahweh Elohim. Ele coloca o tetragrama antes. Quando ele quer descrever a atuação de Cristo ou de anjos em prol dele, aí ele chama Elohim, na escritura é chamada Elohim que é um plural, né? querendo ou não é um plural, então por quê? porque há vários tipos de poderes celestiais que estão agindo em prol do eterno então existiam um os chamados 70 Elohim, exatamente como a corte de 70 juízes e 70 pessoas que faziam um julgamento, onde havia uma assembleia e os seres eram julgados por isso que o Salmo 82 fala que Deus ele se assenta no meio dos Elohim né? E, aliás, ali eu entendo que é a própria figura de Cristo, a qual foi delegada todo esse tipo de poder. Né? Porque é o Pai acima, Cristo e aí todos os seres celestiais. Por isso que é dito em Hebreus e nos Salmos: a quem de todos esses chamou Este é o meu filho, aquele filho específico, por quê? Porque ele fez a vontade dele. Não é porque. Uh, os outros seres não são filhos. A escritura chama os outros seres de filhos de Deus. Tá em J, tá em Gênesis. Quando você pergunta para um padre, ele vai dizer assim: "Não, não, eles não são filhos. Aquilo é só um termo simbólico." Poxa vida, mais uma vez o cara rasga a Bíblia e tá negando o que tá escrito, né? Ele nega aquilo que Jesus disse: "Vós sois Elohim." Então, todos nós somos Elohim, seres divinos. O termo Elohim significa que somos uma filiação, uma grande família. Aquilo que eu mostrei, um corpo, um corpo de seres divinos, cada um com suas funções. Então vamos uh, dar continuidade aqui. O... Existem os chamados anciãos, que eu já mencionei na outra, na outra live, que eles são o quê? Seres que eles estão acima, tá? Ao, a, uh, eu diria assim, junto ali com Jesus, só que não acima de Jesus como figura. Eles estão sendo levantados como Jesus. Percebam que Jesus é chamado de ancião de dias. O mesmo termo para esses chamados de 24 anciãos. Por que 24 anciãos? São seres que passaram por todas essas categorias angelicais e a eles foi dado um tipo de sacerdócio, reinado e patriarcado. Tá? Isso é muito importante que vocês compreendam o seguinte. Uh, não vou colocar nessa live, mas os anjos, quando eles estão lá em cima, nos três primeiros céus, eles, a eles é dado um tipo de poder e serviço ligado ao sacerdócio. Por isso que os querubins e serafins, eles ficam ali juntos ao trono. Aliás, querubim e serafim é um tipo de função completamente conectada. Você percebe assim que os serafins ficam mais próximos de Deus, onde eles também estão já sendo, uh, por isso que é mencionado que eles sobrevoam o próprio trono do eterno, porque significa que eles vão ascender a um outro, a um outro céu, porque existe outros céus que Deus ele vai fractalizando. Quero até mostrar aqui algo para vocês, onde. Eu não me lembro o dia, mas foi essa semana, foi no início da semana, onde eu, eu tive um sonho. né, E eu achei muito interessante, porque o sonho que eu tive, ele é justamente isso aqui que eu vou mostrar para vocês. Eu tinha sonhado com uh, essas, uh, esses diagramas, né? Que eles chamam de árvore da vida, se conectando com outras iam se conectando e iam se formando fractais. E essa imagem aqui, no mesmo dia que eu sonhei, não lembro se foi pela hora do almoço, pela tarde, um moço, quero mandar um abraço para ele, o Vitor, ele chegou e me mandou essa imagem falou assim: Samuel, você já viu isso aqui? E eu olhei e falei: Uau! <laughs> Na hora eu fiquei assim surpreendido, porque eu tinha sonhado com esse tipo de conexão. Eu estava uh, num lugar, tava, tipo, olhando para essas árvores e estava estudando e elas foram se conectando. E Deus falando no meu coração assim, esse é o fractal, os meus mundos, o multiverso. Ou seja, olha que interessante, gente. Né? Lembra que aqui está o Keter, aqui está aquela onde fica Benjamin, por exemplo, o Malkut, onde outros reinos menores e maiores e aí vai se fractalizando, eles vão se unindo. Deus, Jesus, ele fica no meio de tudo e todo esse reinado. Né? E ele vai delegando poderes a vários outros seres. E o mundo, uh, o multiverso celestial de Deus, vai simplesmente expandindo, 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 expandindo. Isso lembra alguma coisa para vocês? Para mim me lembra justamente isso aqui, ó. Olha que interessante. O, os cristais de gelo, que não tem um igual, isso é tremendo, né? Isso é a multiplicidade de Deus, o multiverso de Deus sendo mostrado. É tremendo isso. Onde eles se multiplicam, tá? Eles uh, são uma amostra daquilo que uh, Deus, ele, ele está fazendo, tá? Ele está multiplicando os seus mundos, né? Então, só que houve uma falha nisso. Então, aqueles que precisam recuperar, né? Ter uma ter chuva, um retorno às raízes, né? Um retorno para casa. Deus está permitindo isso. O preço impossível foi pago por Jesus, pelo Messias. E... Simplesmente os mundos eles vão multiplicar. É interessante que aí tem a questão do número 6, por quê? O número do homem, porque o homem é essa categoria inicial. Nós somos iniciados nisso. Por isso que Satanás ele corrompe isso e aí faz a conexão com o número da besta. Né? É porque o número 6 é maldito? Não, o número 6 não é maldito. O número 6 é o número de trabalho. Seis dias, né? Você trabalha. E aí, ao sétimo no meio aqui, ó, você vai entregar, você vai se encontrar. Deus, o chamado Shabbat e o oitavo já é uma, uma um fractal onde uma nova digamos assim um novo mundo começa a surgir e vai e vão surgindo os mundos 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 desde o macro ao micro é, isso é muito interessante vocês estão compreendendo isso pessoal legal né sim o floco de neve cara é, é muito é muito interessante. O mundo de Deus, em todas as questões, ele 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 se fractaliza e todas as coisas têm uma forma que ele já é uma sombra do mundo celestial. Isso é incrível. O mundo, o mundo aqui é a sombra do mundo celestial. Isso é tremendo. Bom, dando continuidade, uh, os serafins, que a tradução era, está ligada a ardentes, né? Ou aqueles que queimam, tá? É uma palavra também sinônimo de serpentes. Geralmente eles, os pregadores eles não entendem muito essa questão da forma dos anjos. Então eles dizem que esse termo estava ligado a eles dizerem, a eles picarem alguém e aquilo arder. Mas a verdade é porque eles tomam essa forma de serpente. O grande exemplo é o próprio Satanás, como Nahash. A prova disso é que em Apocalipse 12 diz que ele é a antiga serpente, dragão, né? Satanás. Então, em Isaías 6, do verso 1 ao 8, é a passagem principal sobre os serafins onde é dito que eles possuem seis asas e eles estão sobre o trono do eterno, tá? E uma coisa que é interessante quando fala de cobrir os pés, como eu já mencionei e tenho também lá no material no Wi-Fi, onde estou colocando para toda a galera ali, para o pessoal que quer se aprofundar nessas coisas, onde significa um eufemismo de tampar a nudez, tá? O seu órgão genital, tá? Cobrir os pés, não é porque eles precisavam cobrir os pezinhos eu achava um pouco estranho, né? Por que eles cobrem os pés? Mas na verdade é um eufemismo. Cobrem suas partes genitoras, genitálias. Tá? Por quê? Porque eles possuem. Então, mesmo a face, porque eles não, tem, não conseguem ver a face do eterno, porque senão eles são consumidos. Né? Deus, ele, além de ter uma, uma beleza, ele tem um poder, uma, uma, uma coisa que nem, nem os seres celestiais a gente suporta, né? Eu entendo hoje que só o Messias mesmo que que consegue isso porque a ele foi dada essa plenitude do pai, foi dada essa honra. Os querubins, tá? Onde geralmente eles são mencionados um grupo de, de quatro seres, né? Mas eles possuem quatro asas, cada um, tá? Onde em Apocalipse eles são mencionados como querubins, é aí que eu falei que é intercambiável a questão de querubins e serafins. Você vê que tá muito, é muito próximo, é uma troca, né? Uh, onde a, aqueles querubins de Apocalipse eles são serafins, mas eles são chamados querubins porque você percebe que eles têm também seis asas. Olha o mistério aí. Eles não são como os de Ezequiel. Eles, os de Apocalipse eles têm, são chamados querubins, seres viventes, e eles possuem seis asas. Então eles são serafins. Então você consegue compreender que quando eles estão em certo tipo de função, eles estão guardando. Né? E os serafins, eles também, da mesma maneira que os querubins, eles sempre estão lá lá em cima dizendo santo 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 e eles sempre mencionam três vezes ah porque a trindade católica não da maneira que eles explicam mas um santo e um honra ao pai um santo a figura da rua que fica em oculto no pai que eu já expliquei mas não quero entrar em detalhes mas ela não é para ficar revelada tá ele guarda para si exatamente como a mulher ou um véu a mulher não não é para se expor né? Deus não é machista mas ele sabe o porquê Está ligado à queda dos anjos, é um assunto muito complexo e até polêmico para alguns, mas uh, ela, a uh, figura do que a gente chama de Espírito Santo, está ligada uh, à questão da queda dos anjos. Por isso que o pecado contra o Espírito Santo não tem perdão. E a figura de Jesus como Messias, aquele que é o filho que alcançou essa dignidade. Uh, existem vários tipos de citações, inclusive tem uma nos Salmos, onde, onde eles. É dito que água ele monta sobre um queruve e voa. Por quê? Porque os querubins muitas vezes eles tomavam formas de seres viventes. Então, naquele caso, Deus está falando de um tipo de ser celestial, mas na verdade é tipo um animal. Então, no caso, não é o anjo. Não é que Deus monta em cima de um anjo lá e sai voando. Ele não precisa disso. Mas uh, é, aí no caso é um tipo de, de criatura exatamente como o cavalo. O Cavalo provavelmente é um tipo de querubim. Aquele cavalo que Jesus ele virá. Que alguns dizem não, aquilo é um símbolo para os pregadores lá ah, eu tenho vontade às vezes de dar um tapa na cabeça deles, né? <laughs> Pai, me dá paciência. Mas como eles negam os textos? O texto está dizendo que ele vem como um ser vivente mesmo, né? E é um que é um querubim, um queru, um querub, só que é um queru, mas não desses querubins de como seres celestiais, tá? Ele apenas é mencionado, é dado o mesmo nome para ele, tá? Então não confundam esse ser. Mas é interessante que os querubins eles tomam essas formas porque cada anjo ele possui uma espécie de mascote. Os serafins eles possuem os dragões. Existe o Apocalipse de Moisés, que é um livro que é interessante, que mostra que para Satanás acessar o Éden, é quando ele usa o quê? Um ser uh, que está ligado ao Leviatã. O Leviatã é o, é o, ou às vezes, é chamado também de serpente, né? Ele é o ser que era o mascote dos serafins. Então Satanás ele tinha controle sobre o ser, então esse é o ser que dá acesso a ele para entrar no Éden. Isso é interessante, né? Porque o Leviatã é um ser interdimensional, ligado ao, às profundezas. A, ele é um ser que ele percorre tanto a nossa Terra como ele vai até o Sheol e volta. É interessante que, assim como o Jonas, ele foi engolido por um. Os caras traduzem peixe, mas na verdade o termo é tanim, que significa uh, uma, uma, uma fera, um monstro, né? Que a gente percebe que é o Leviatã, porque é o único ser que acessa as regiões abissais porque a gente compreende que Jesus ele se compara a, a Jonas onde ele ele fica nesse, nesse, dentro desse ser durante três dias, por quê? significa que quando Jesus morreu o, quem levou Jesus até as regiões abissais para que ele descesse foi um leviatã o um leviatã que levou Jesus e ele as, a, conseguiu acessar as regiões abissais porque ele não ia para aquele lugar mas um ser levou ele. Por isso que ele, ele mostra que Jonas ele fez isso uh, uh, está ligado a essa questão dos três dias. Tá? Então ele acessando lá, ele toma as chaves da, da, da vida e da morte de Satanás, vence a ele, né? e aí ele retorna, só que já em todo o seu poderio, e acende aos céus e leva uma parte de um Éden que ficou enterrado. Leiam Ezequiel 31, vocês compreenderão que é uma parte do Éden que ficou enterrada, que era chamada de Sheol de Abraão, que traduzem para você, seio de Abraão onde na verdade não é traduzem bonito para soar assim mais assim confortável porque esse Sheol ele não era um lugar de tormento mas era um, lo um local onde esses seres de maior hierarquia principalmente os sete espíritos de Deus entre outros grandes profetas e etc eles puderam acessar por isso que você vai perceber que certos uh, heróis da fé próprio por exemplo uh, Sansão que é famoso né ele dava conta quando o Espírito de Deus dava autoridade e poder a ele é aquilo que eu comentei não importa a questão hierárquica de anjos quando Deus lhe te dá o poder rapaz um ser ele pode dar conta de muitos né um anjo né ele, ele dá, dá conta de mais de miles e miles de homens né a gente tem provas disso na escritura e então Sansão ele por exemplo ele dava conta e matou mil homens com a queixada de um, de um jumento por quê porque esses caras eles eram diferenciados eram o, o esquadrão de elite de Deus. Por quê? O esquadrão de elite da Satanás também estava na Terra. Os cananeus e tal. Então Deus teve que ir combatendo esses caras. Moisés foi quem matou a Og, o gigante. Abraão lutou. Cinco reis que ele, que ele luta são cinco reis Néftalins, dos povos Néftalins. Então você consegue perceber que eles tinham um tipo de força muito grande. Elias mata 400, mais de 400 profetas de Baal. Por quê? Porque ele tinha um grande poder. Aliás, ele já era. Já em estado de ishin, onde ele vem aqui como vigilante, não nasce, né? Ele vem aqui com um corpo. O ishin, ele pode ser morto? Ele pode ser morto. Mas Deus pode revivê-lo várias vezes, quanto quiser, e eles, se eles têm alguma autoridade ali de Deus, né? Eles são guardiães, né? Existem demônios que tiveram esse tipo de nível de ishin? Sim. O Tábua Esmeralda, ela menciona que alguns demônios eles tinham essa capacidade também de vir aqui, e eles não nasciam de mulher, mas eles conseguiam fazer forma. Do, ó, ó, sua forma corpórea, como de pessoas comuns. E eles andavam disfarçados entre os reis da terra. Isso é interessante esse relato da tábua Esmeralda. Onde você percebe que é, era dito que eles eram serpentes por dentro. É a famosa que o pessoal chama de teoria, mas na verdade não é uma teoria, né? O que eles chamam de reptilianos. Eu não vou dizer que Fulano de Tal ou Ciclano, ele é um. Só que a gente sabe que ali mostra tanto a questão da semente e da serpente. Como também de seres que estão entre nós e ainda possuem esse tipo de potestade. Eram o quê? Ishim, que eram de Deus, mas caíram, então eles ainda conservam essa capacidade de vir a esse mundo e se fazer forma humana. Vocês percebem que tem todos os equivalentes, tanto do lado para Satanás como do lado de Deus? Então, a gente consegue perceber todas essas questões. Os tronos, tá? Uh, eles estão ligados às próprias figuras dos anciãos, tá? onde inclusive eu compreendo que os discípulos e os filhos de Jacó eles já eram seres de altíssima hierarquia uh, onde a eles é dado governos tá no caso Ruben já era um serafim né uh, no caso uh, Levi Simeão querubins uh, Judá já era ligado a, a essa potestade né, dos tronos, a esse tipo de hierarquia, tronos, mas os outros, você percebe que, uh, por exemplo, os discípulos, é dito que eles, eles foram elevados a essa categoria porque fala sobre. Eles ficavam perguntando, né? Por que, que eles perguntavam tanto disso? Porque eles sabiam que eles tinham um, um tipo de, de, de missão específica, tanto que eles tiveram o privilégio de estar aqui com o Messias, com o Mestre na terra daquela época, né? E mes, mesmo assim, eles ficavam discutindo entre eles quem era maior, quem era menor, quem ia se sentar à direita, à esquerda, lembrando que a esquerda que eles falavam lá não era a esquerda aquela que Jesus ele fala assim a vocês eu não te conheço mas uh, os lugares da, da árvore da árvore ali da que eu já coloquei do diagrama isso era conhecido por eles todos se guiavam por essa questão que eu mostro para vocês e que tem crente que fica abismado e fala ah, meu Deus você está ensinando cabala né na verdade eu estou ensinando Bíblia porque Jesus foi o maior cabalista Alguns estão me perguntando, né? Às vezes no privado, Samuel, me, me recomende um livro de Cabala? Oh, leia a Bíblia, cara. Né? Leia a Bíblia e peça para o Eterno te, te mostrar todas as coisas que você vai entender. Tem, uh, me pergunta, tem algum cabalista que você recomenda? Jesus, mestre dos mestres. Ele refutava os doutores da lei, né? Ele era aquele que sabia tudo. Então, ele até eh, em dado momento, quando ele fala lá sobre a, a raça de víboras, ele fala assim: olha, escutem o que esses caras eles falam. Por quê? Porque eles sabia que eles tinham conhecimento, mas eles não praticavam. Por isso que eu tenho me preocupado muito no canal e eu quero ainda começar uma nova etapa ainda de mostrar para vocês como praticar e mensagens que estimulem vocês a isso. Porque às vezes eu dou, dou, dou informações e conhecimento para o pessoal, mas o pessoal fica apenas que, quer, quer se alimentar disso, mas o seu dia a dia fica meio que vazio. Elas ficam uh, com uma espécie de vício em dopamina de, de informações. E, mas não vivem, não vivem, a vida delas é completamente uh, perdida, sem sentido e tal. Se elas não têm nenhuma informação, uma revelação, digamos, nova, parece que aquilo perde o sentido para ela. E elas às vezes se esquecem que na simplicidade das coisas, né, do evangelho, ali estão também muitos mistérios. Então os ofanins, eles estão ligados àquilo que as figuras que eu chamei de erelins na, na cultura judaica, e estão ligados às figuras de tronos. Por quê? Porque quando uh, eram vistos esses seres, é dito que uh, eles ficavam em uma espécie de. Vou mostrar aqui uma imagem, vou compartilhar aqui com vocês rapidamente. Interessante que, uh, uh, às vezes eles fazem esse tipo de desenho aqui, mas no meio desse desenho, às vezes é dito que havia um trono aqui. Isso é interessante, tá? Então isso aqui, na verdade, era um tipo de carruagem celestes, onde os seres eles estavam dentro dessas esferas, ou em tronos dentro dessas esferas. E às vezes os caras eles têm uma, uma descrição, eles acabam só desenhando as argolas, né, as chamadas rodas. Mas elas estão ligados a como esses seres da, da potestade de tronos eles acabam viajando nos lugares. E são geralmente viajantes atemporais. Então eles usam isso aqui. Você começa também a perceber que os seres celestiais, quanto maior a hierarquia, eles já têm acesso mais rápido às dimensões. Onde, por exemplo, os serafins têm, por que três asas? É, é, três pares de asas, né? Onde são seis asas no total, porque eles têm um tipo de acesso ou movimentação maior sem precisar de usar uh, veículos. Mesma coisa os querubins. Já os tronos, eles também têm essa, uh, essa capacidade, mas eles se valem para fazer viagens dimensionais maiores, porque assim eles entendiam na cultura judaica, eles se valiam desse tipo de veículo, tá? Então eles precisam de veículos. Então, conforme eles vão, vão descendo as hierarquias, uh, ela vai tendo menos acesso e vai, vai tendo que se valer de veículos. Então, as outras hierarquias, provavelmente, elas usam também veículos, uh, exatamente como os de tronos. A partir de querubins e serafins, eles já têm uh, o acesso, assim, já com o próprio corpo, eles já conseguem subir e descer e tal. Uh, ou quando Deus ele também ele permite que esses seres uh, venham a bus buscar alguém. Né? Então, você vê muitos relatos, por exemplo, de anjos... Uh, buscando alguma pessoa, e ele eleva ela para certas dimensões. Mas por quê? São dimensões mais baixas. A gente, eu vou depois ler com vocês os céus uh, do livro, do segundo livro de Enoch, onde é o livro que mais detalha um pouco dessas questões. Hoje os pregadores creem que apenas existem três céus, porque no cânon ali, eles fazem aquela leitura, meio, meio assim, superficial, então eles percebem que Paulo falou do terceiro céu, ah, então tem três céus. Só que na verdade eles mal sabem, eles, que o Novo Testamento está cheio de versos do livro de Enoch, do segundo livro de Enoque, etc. Então ele precisava estudar o que? A cultura hebraica. E os caras não estudam a cultura hebraica para saber que existem muitos céus, ou seja, sete céus ou dez céus, porque três foram recolhidos para o Eterno. Vou aproveitar, inclusive, que eu estou compartilhando a imagem, mostrar algo que é importante para vocês, que é isso aqui. Ó. Percebam que. Então, temos ó, o pai aqui, lá em Sof, Jesus tá? Num novo, ó, olha que interessante, malcudo, por quê? Num novo malcudo, porque ele daqui, ele vai dar início, ó, lembra que, por exemplo, da Benjamin né, José, estão aqui, ó, aqui é um malcudo também, onde Jesus está ligado e ele vai dar um início a um novo fractal. Então, na verdade... É meio que relativo à questão que o pessoal fala: nossa, a hierarquia é mais baixa, não? É uma hierarquia altíssima que às vezes Jesus vai elevar e vai usar estes para criar uma nova dimensão, um novo mundo, um novo fractal, um multiverso ou glória. Acho muito profundo isso. Mas olha que interessante, aqui no Daat, se você fizer um risco aqui, e entendendo que aqui são céus, ó, um, dois, três, quatro, até chegar né, no reino nosso aqui, onde estamos. Se você fizer um risco aqui, quantos ficam aqui? Ó? Ficam sete, tá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete céus. Porque muitos desses seres celestiais, eles têm acesso a essas regiões aqui. Por isso que, às vezes, eles não, não precisam de veículos, porque para eles é mais fácil tá, levarem. Você vai ver, por exemplo, um arcanjo ou um principado batalhando nessas regiões aqui, onde eles vão te levar até, até esses céus aqui para você conhecer. Mas Deus, às vezes, permite. Por isso que você... Eu já tinha reparado no próprio livro de Enoch, às vezes um anjo ele faz uma mudança, ele deixa Enoch com outro tipo de ser celestial para ele ir acessando outras regiões acima. Por quê? Porque são os acessos de hierarquias, onde alguns não. Eles podem até trafegar ali, mas eles não têm essa, essa passagem tão, tão fácil. Então eles vão delegando a outros, que é onde eles vão subindo. Até que Enoch ele é levado até conhecer os céus maiores lá. Por quê? Porque ele já era um dos heróis da fé. De altíssima hierarquia. Né? Um exemplo, por exemplo, Elias. Elias, ele. A gente consegue perceber qual era a hierarquia, a hierarquia dele? Que ele nasce na, na época ali de, de abril, que está ligada a Rubem. A Rubem, a serafim. Ele é um serafim. Por isso que Elias era muito bravo, João. João era muito bravo e, e muito forte. Né? Então, e se Enoch, ele, dentro da cultura hebraica, é um gêmeo espiritual de Elias? Então, ambos são o quê? Serafins. Isso é muito, muito interessante. As duas testemunhas são duas altíssimas hierarquias uh, que vão batalhar com a besta. Então, Deus não separou à toa. Então, você consegue saber isso pelo nascimento de João Batista. Você consegue conectar todos esses mistérios. Olha que interessante. Você fala, uau, uau, que legal, né? Então, aqui temos o quê? Sete céus abaixo desses outros céus que Deus resguardou ali para si. Porque eram dez. Se houve a queda dos anjos se, frag... se fragmentam em nove, tá? E depois em sete. E nós temos acesso até o terceiro céu. Bom, queria que vocês estão compreendendo, né? Está falando só, eu falo mais sobre o Espírito Santo e a queda dos anjos, né? Então há coisas que aqui no como eu posso dizer na live assim não é o momento de, de, de falar. A galera não tem muita estrutura. O pessoal tem dificuldade para compreender muitas coisas que eu, que eu digo aqui. Se o pessoal não consegue entender algo simples que você vê todos os dias na tua família, um pai e uma mãe, eles ficam em choque e acham que a gente está falando sobre misturando ideias de pagãs dos egípcios e tal, que na verdade eles que faziam uma sombra do mundo celestial. Então fica complicado para explicar para o pessoal. Eu prefiro assim, nesse momento eu não sinto de Deus. Deus falou muito para iniciar esse novo trabalho aqui e certas coisas não, não mencionar porque eu dou opero lá porcos né você quer saber oferte no canal se você faz parte lá do grupo privado e tal mesmo assim no, na questão do grupo privado Deus tem mostrado muito que as pessoas elas perguntam ou buscam algum tipo de informação e na verdade está tudo já respondido ou tudo tem o seu tempo né e às vezes a gente acaba tomando aquele é, fala, todo aquele esforço para mostrar as pessoas, algo assim, e às vezes a galera não tá nem prestando atenção. Pessoal, as lives aqui, elas são, não é, não, não é por causa de mim, eu não sou mais que ninguém, mas tem informações preciosas aqui, que vocês não vão encontrar em nenhum lugar, em nenhum lugar, mas, ou um ou outro lugar ali, assim, um outro canal, né, uh, tem o canal do Júlio, DNA Ciência de Deus, que eu recomendo, tá, uh, canal do Irmão Ednardo, Cosmologia Bíblica, Uh, canal uh, vem poucos agora na minha mente tem, tem um dos irmãos, do irmão Maurício do Luiz Miguel uh, tem, tem, um dia eu vou fazer aqui uma, uma síntese de canais, eu falo assim ó, ouçam esses canais aqui onde vocês terão as informações assim, bem completas, por quê? há outros canais que às vezes eu, eu acho bons estão na estão sua missão mas uh, em outros pontos eles divergem, por quê? não foi dado não foi dado tudo então, é a mesma coisa que uh, chega até tal velocidade lá, você, é a mesma coisa que um Fusca querer acompanhar um carro de Fórmula 1. Tem coisas que eu percebo, alguns não vão acompanhar mesmo porque não foi dado. Então, a gente não pode desprezar aqueles lá. Só que às vezes o pessoal não seleciona o que está acessando, o que está assistindo, como separa essas informações. Então, acaba ouvindo de um outro canal e ele acaba achando e falando assim: ah, aquele canal disse que o carro lá de Fórmula 1. Ele é do maligno, porque ele anda muito rápido Ele está ele tá falando coisa que. Por quê? Porque na verdade o cara ele nunca acessou aquilo, ele, ele não, não foi dado a ele. Então ele não compreende, então ele, ele acha que aquilo está equivocado. Beleza. Então, uh, prefiro ficar com um grupo seleto de pessoas, mas sempre recomendar aquilo que que as informações se fecham, porque tem gente que tem menos conhecimento, e aí ela ouve de uma coisa, ouve de outra uma coisa, ouve do outro uma coisa. Eu vejo que, né, acaba deixando vocês confundidos, né. Mas é isso. O canal da Jesse, uh -huh, né? o canal da Tata, uh, a Bela com Propósito, tem, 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 canais muito interessantes assim que eles têm um entendimento muito maduro geral das escrituras e, e alguns irmãos lá que tem canais do Telegram que eu recomendo, eles são muito bons, tá? Os Domínios, tá? Uh, onde é usada uh, Passagem né, de Efésios que eu coloquei, Colossenses, inclusive Colossenses 1,16, que inclusive diz o seguinte: porque nele, ou seja, em Cristo, tá? Foram criadas todas as coisas que há nos céus e na terra, visíveis e invisíveis, sejam tronos, dominações, principados, sejam potestades, tudo foi criado por ele e para ele. Aí alguns vão me dizer assim, Samuel, uh, então como Jesus pode ser elevado se as coisas foram criadas por ele e para ele? Bom, isso é muito simples, porque quando você compreende que Cristo, ele é filho de Deus, ele provém de Deus. E o mundo dos anjos, ele se fragmentou. Houve a queda dos anjos. Muitos anjos morreram. As pessoas não sabem, né? As seres celestiais que morreram. E Deus, ele recria. Há aqueles que morreram batalhando ao lado do eterno. Então Deus, ele elevou a esses seres. Já ressuscitou esses seres. E há aqueles, somos nós aqui, que estamos justamente o quê? <laughs> Ficamos. Fomos arrastados pela cauda do dragão, justamente aqui, para a terra, para essa antiga terra. Estamos aqui, então ele está, está nos dando a chance de uh, mostrarmos uh, que nos arrependemos, que aceitamos o sacrifício de Cristo. Então ele cria novos céus e nova terra. Aquilo que está lá no Gênesis, e disse: haja luz. E se haja luz é luz, Jesus, Yeshua, ele ressuscita. Nessa ressurreição, uma, um novo mundo um novo fractal daquele, exatamente como eu mostrei para vocês, um novo fractal surge onde está ligado e vai ser delegado a nós funções. E aí tem o quê? Várias várias hierarquias. É nisso que nele e por ele, para ele, foram criadas todas as coisas. Agora, para você compreender também o nível de Jesus, Jesus não é só deste mundo nosso. Ele é o Messias de mundos. Você fala mundos, Samuel, tipo planetas, Tipo ficção científica? Não, exatamente. Mas uh, fractais, onde essa extensão do reino de Deus deu certo. Tá? Não creiam que nós somos um, o único. Eu, em dado momento, Deus ele vai mostrando para você. Ele vai, vai expandindo atualmente. Você vai compreendendo essas coisas, porque se fosse, uh, digamos, 10, 15, 30 anos atrás, mas meu pai nunca eu teria estrutura. Eu, para compreender essas coisas, né? Uh, se pensar que há muitos anos atrás, aí, há, há uns 25 anos atrás, eu era era teu ainda, né? Eu não cria em Deus, tinha dificuldade para, mais ou menos acho isso, né? Não, não fiz a conta tão perfeita, mas, né? Uh, em base, eu ainda tinha dificuldade de, de, de crer se Deus existia. Na verdade, eu queria negar isso, mas sabia que era impossível negar a existência de Deus na minha rebeldia ali, né? Sempre quando a gente vem com muito conhecimento lá dos céus, a gente vem aqui vem ao contrário, né? Vem invertido. E eu não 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 queria aceitar isso, mas eu teria muita dificuldade de compreender que existe uma extensão dos universos de que o pai ele dá, ele vai delegando isso. Então existe esse fractal e essa multiplicação do reino do eterno. Por isso que os coelhos, por exemplo, já foi uh provado assim, cientificamente, que geralmente eles têm um tipo de reprodução na sequência Fibonacci. Isso é interessante. Um dos números da sequência Fibonacci é 144. Onde de um coelho vai chegar um dado momento que vai ter cento... Uh, vai gerando justamente a sequência Fibonacci. Depois vocês eu vou colocar lá no Telegram para vocês estudarem a sequência Fibonacci e a reprodução dos coelhos. Isso significa que esse é o tipo de multiplicação que Deus ele quer fazer nos céus. É o um número perfeito dele. Por isso que Adão está ligado a esse número de 144. Por isso que Deus tem os 144 mil. É Tudo na Bíblia ele tem um sentido da, do padrão. Isso Prestem bem atenção nessa palavra. Do padrão de Deus. Padrão de perfeição de Deus. E Satanás ele quis romper esse padrão. O padrão da entrega de galardão. O padrão do, do, desse, desse cessar, que a gente chama de descanso, né? mas. Para nós é descanso, mas para eterno é um cessar. Onde é um cessar de, de multiplicação, todos vêm ali diante de Deus numa espécie de encontro, de shabat multiversal, e ele delega, é, é quando os seres eles sobem de aqui, Justamente uh, aquilo que a gente chama de uma semana que passa no reino dos céus. Tá? Então a gente está aqui neste mundo e está passando uma semana lá, justamente isso. Porque o dia do juízo, que é na nova terra... Estaremos ali diante do trono do Eterno e ele vai delegar funções e nós teremos o julgamento sobre certos anjos. Compreendem que, como é esse dia do juízo, ele não é aquele negócio que Jesus ele vai sentar naquela Jerusalém que a gente conhece hoje, toda empoeirada. É, é nova Jerusalém, gente. Né? Então vamos à continuidade, a questão dos anjos. Né? Temos as virtudes, que é usada inclusive a palavra dynamis, de dinamite, né? no grego, onde está em Efésios ali. Então a gente consegue fazer uma, uma hierarquia. Por isso que eu separei aquelas hierarquias completamente bíblicas. O chamado Dionísio, o Pseudo-Dionísio, e vários que eles fizeram esse tipo de estudo dos teólogos cristãos medievais, eles também tinham justamente essa sequência. E até mesmo eu pesquisando sequências de estudiosos hebra, hebraístas, né, mesmo judeus, etc., a maioria deles também colocava mais ou menos a mesma sequência de tudo isso aqui. E aí, olhando pela sempre entendi que a Bíblia ela nunca coloca à toa certos nomes e a ordem deles porque isso que eu fui aprendendo para a questão das tribos celestiais tudo porque se ele menciona um pouco antes de outra, é porque tem um porquê eu falei ah então tudo nada na Bíblia é à toa então aí foi quando eu fui separando para vocês exatamente como eles separam serafins querubins tronos domínios né virtudes os poderes ou chamadas autoridades né exusia né Uh, em grego, né? Poderes, onde eles supervisionam, por exemplo, o movimento de corpos celestes, né? E, tal. e a outra vem os principados, ou chamados governantes, os arcanjos, que são principais dos anjos, o príncipe dos anjos, e aí sim vem os anjos, os mensageiros, onde você percebe que os arcanjos estão exatamente sobre anjos. Por isso que são eles os que têm mais contato conosco e por isso que os quatro grandes arcanjos são os que estão cuidando dos quatro cantos secretos do firmamento. Aí você tem Miguel, né? tem Rafael. Esses quatro principais eles estão ligados a esses quatro cantos secretos porque eles são os que presidem sobre nós, anjos. E aí vai por hierarquia. Você vê que Miguel foi dado o poder dele de enfrentar a Satanás naquela Naquele momento, onde Cristo estava sendo morto antes da fundação do mundo, na queda dos seres celestiais. Ok. Mas você percebe que, na questão do corpo de Moisés, mencionado no livro de Judas, né, na, na nossa Bíblia canônica, livro de Judas, uh, não Judas o traidor, tá, pessoal? Onde é mencionado que ele não ousou né, uh, exercer juízo sobre Satanás porque ele não tinha esse poder naquele momento. O momento que Miguel ele venceu o Satanás, Deus otorgou esse poder, mas ele é de uma hierarquia tão menor naquele momento ele não tinha e ele não usou. Então isso é interessante, tá? Então a gente precisa ter toda essa compreensão. Só que como eu disse, existe uma, uma relatividade no poder angelical, justamente porque Deus ele pode delegar, e subir esses seres de hierarquia a um nível que eles podem vencer. Inclusive, eu não diria facilmente, mas podem vencer seres de muito maior hierarquia, como aconteceu com Miguel quando ele venceu o Satanás. Uma coisa também que eu ainda vou colocar para vocês sobre as sete cabeças da besta numa outra live e sobre esses representantes de Satanás, esses vigilantes, esses viajantes atemporais, só que do lado do maligno e aquilo que eu chamo de cinco Satãs, onde o próprio livro de Enoch ele menciona isso, você começa a compreender. Quais são as versões atemporais dentro do nosso tempo, tá? Não ao nível de Deus, mas porque eles acessam um tempo uh, maior que nós, nós como humanos, né? Você e eu, nós temos acesso a algo e os demônios eles estão numa outra, no chamado segundo céu, e eles têm o quê? Um nível de, de velocidade e acesso ao tempo mais amplo que o nosso. Então, as versões de Satanás, onde você compreende que. Uh, por isso é chamado de cinco Satãs. É, você vai compreender muita coisa sobre uh, por que algumas vezes Satanás ele tem certos tipos de nomes e alguns consideram como se fosse uma espécie de ser diferente. Ora ele é chamado de Samael, Gadrel, ou ora é chamado de, de Lúcifer, né, Heilel, ou Shaitan, uh, Satanás, etc. Por quê? Porque há um, existe uma questão atemporal isso E é muito interessante. E como eu disse para vocês, a questão de anjos. Uh, ou Ixin, que está ligado a nós, tá? Os vigilantes. Os vigilantes principais, os que tinham acesso a isso, foram os serafins. E lembrando, os anjos de maior aqui, eles conseguem se transformar o quê? Sempre nas categorias de baixo. No caso, um serafim, ele pode se transformar num shin? Sim. Ele pode tomar essa forma e vir aqui e vigi vigiar, por exemplo, os humanos. E esse tipo de função foi delegada a 200 serafins. Esses 200 serafins são justamente aqueles sentinelas que eles caíram, porque eles acabaram o quê? Uh, se corrompendo, tomando o mesmo caminho de Satanás que ele tinha feito no Éden, e eles olharam para as filhas de Caim e fizeram um tipo de pacto. E eles falaram, olha, por isso eles sabiam a alta hierarquia que eles eram e o que eles estavam fazendo, por isso que o livro de Judas confirma isso. Tem pregador que até hoje não consegue né, fazer essa leitura no, no Gênesis 6 e negam isso porque eles também não compreendem que certos anjos podem gerar. Como eles eram serafins, inclusive eles tinham isso aberto ou seja, o conhecimento do bem e do mal, aquilo que eu comentei no início da live. Eles já tinham passado pelo Daat, eles já tinham experimentado do fruto do conhecimento do bem e do mal. Tinham uma hierarquia elevada, tinham conhecimento, privilégios ali com Deus, e eles simplesmente vieram aqui para serem vigilantes, ensinarem a. Uh, Muitos dos, dos, uh, dos homens específicos que Deus estava levantando para a linhagem do Messias, e o que, que os caras fizeram? Chutaram o um balde, né? E aí não, não tiveram perdão. O que eles fizeram ali foi uma coisa terrível. Né? E abriram, abriram muitos dos segredos que Deus ele não deseja que sejam abertos certos tipos de segredos. Hoje, no nosso tempo, está sendo aberto porque vamos precisar, porque somos parte da última geração. Agora, naquela época, não esses segredos não eram para serem abertos, por quê? Justamente porque uh, Deus ele nos deu o cálice do esquecimento e ele quer que nós tenhamos uma escolha genuína em relação às coisas dele. Então não era para que fossem abertas coisas dos segredos dos céus, os tipos de ciências e etc. E tal. Só para aqueles que eram da parte de Deus, os iniciados de verdade. Bom, uh, eu vou ler aqui sobre os 10 céus. Tenta ser breve, tá? Mas um resumo dos 10 céus de Segunda Enoch. Eu já coloquei lá no Telegram há muito tempo para vocês, onde a gente consegue ter uma percepção bem interessante daquilo que Enoch ele foi levado atemporalmente, por portal dimensional, em espírito. né? Seu ser foi levado ali, ele acessou uh, várias dessas regiões. Então, por exemplo, o primeiro céu, no segundo livro de Enoch, é mencionado uh, que ali estão nuvens. Engraçado que as nuvens, hoje, você fala assim: avô, ah, guardar um conteúdo. Na nuvem, na nuvem do Google. As nuvens, por incrível que pareça, elas são depósitos de informação, de conhecimento. Vocês sabiam disso? Para alguns pode parecer estranho, né? E depois eu vou mais, dar mais detalhes para vocês do termo em hebraico para nuvens, onde está ligado a, a algo até, digamos, não sólido, né? Mas algo que possui um tipo de informação. Átomos e certos tipos de informações, onde Deus, ele, quando você percebe que um lugar onde não tem chuva, onde tem seca e etc., começa a ver pobreza. E as pessoas que são pobres, elas têm, inclusive, às vezes pouca cultura, pouco conhecimento e começam a morrer, né? Tudo isso tá ligado. Então, o primeiro ser, está tá ligado às nuvens, estrelas, a questão de neve, tá? O orvalho e tal. Uh, localizado no topo de nuvens e habitado por anjos alados né? onde assim é descrito no, no, no livro de Enoch e ali residem esses governantes e alguns anciãos das constelações junto com aqueles 200 anjos onde eles desceram muitas vezes você verá anjos de alta hierarquia onde eles descem para fazer funções de cuidado inclusive quando eu comentei que os anjos eles nascem na terra ali é o local de nascer tá? por isso que Jesus ele também fala serão como os anjos nos céus nos céus, o que? Regiões maiores onde eles não vão ter o ato, a questão do ato sexual. Sempre quando eles tinham que ter o ato sexual, é vindo para a região terra, que a terra é um tipo de santuário, um lugar ligado a essa união de masculino e feminino. É na terra que se realiza isso. Tá? E o segundo céu está ligado ao que eles chamam de prisão das trevas, né? Ah, prisão da morte e tal onde é um local de escuridão, onde os anjos que se juntaram a Satanás em rebelião, eles foram aprisionados, eles foram limitados. O segundo céu, todos esses céus, eles são como que andares, tá? Um em cima do outro, e alguns estão interligados, só que com uma frequência diferente, onde esses seres, eles não podem te acessar. A não ser que alguma questão de frequência, trabalhos... Uh, ou dependendo da sua vida ou, ou aquilo que Deus Ele está permitindo você uh, isso ser aberto né eu vi uma pessoa ali perguntando só você já viu o serafins? o que Deus ele permitiu já eu ter divisão de, de coisas de mundo espiritual entre elas eu vi seres que hoje eu, na minha, eu não sei como explicar porque é muito complexo explicar coisas assim espirituais que você vê mas eu já vi assim seres que eu compreendi que uh, pela leitura do apocalipse eu vi como são aqueles seres que é muito feio aquilo. Uh, descritos no apocalipse, de caudas de escorpião e tal. Poderia de descrever que a face deles é como uma, uma face de, de um gárgula, de um leão mesmo. Eles possui uma língua de serpente. Os cabelos parecem de medusas, eles são vivos, eles têm um tipo de movimento. Que eu não sei assim, explicar, mas é como que se. Uh, e ao mesmo tempo, a orelha dele. Parecia como seis, é, três asas, exatamente como serafins. E ele possui um tipo de pescoço que, na verdade, é uma cauda gigante, e possui, sei lá, um monte de como se fosse pernas ou algo assim, né? exatamente como eles dizem, como gafanhotos, mas essa cauda são como se fossem fractais do próprio rosto dele, que iam, que também se mexem, e, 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 e tem uma continuidade assim e no final tem uma um aguilhão né uma uma, uma tipo como escorpião penso eu no, que aquilo que Deus permitiu ver era talvez esses seres que são descritos justamente no Apocalipse que eu olhei assim e falei meu pai isso é muito feio isso é muito horrível <laughs> e ao mesmo tempo por trás do, do do corpo junto com esses aguilhões tem asas gigantescas mas são muito grandes onde permite que esse ser flutue ele fica flutuando e se movimenta e o, o que mais me deixou assim, que eu achei feio, é a cauda onde são várias caras daquilo, só que fractais Não tem como desenhar. Se eu fosse um super bom desenhista, eu tentaria desenhar, mas eu nunca vi das gravuras que existem né, no, na internet assim, eu não vi nada parecido. Não sei como descrever. Mas eu entendi. Aquilo, por, pelos pares de asas, eu percebi que era um serafim, mesmo um serafim caído você percebe que eram anjos de alta hierarquia justamente ou uma mistura deles, né, não sei onde aquilo que falam dos 200 milhões de seres que serão lançados na Terra uh, vão uh, se assim, ferir aos homens, né a morte estará desativada nesse momento porque as dimensões estarão colidindo então os seres, as pessoas não vão morrer e já ir por aquele lugar, Deus vai permitir por um tempo chamado de cinco meses uh, que as pessoas vão ser feridas por esses seres. Então essa foi o tipo de visão, né? Uh, se eu já vi algum anjo, anjo do eterno. Há coisas que eu prefiro nunca falar, porque aí tem coisas que Deus ele se ele dá para você uh, não é para falar. Algumas coisas, aqui ele dá o direcionamento que é para falar ou não. Então tem coisas que eu não, eu prefiro não sinto não de não dizer. Mas isso não, não me faz melhor ou, ou, ou que ninguém. São simplesmente coisas que Deus Ele permite. Talvez até por ser muito. Eu era muito cético. E essas coisas me abriram o um entendimento para compreender que o mundo celestial e que o mundo espiritual é muito real. Não precisava disso. Quem talvez. Uma vez uma, uma pessoa me mandou um áudio e falou assim: Samuel, eu nunca vi tais coisas, eu queria tanto ver isso, aquilo. Eu falei assim, irmão, se você não viu e você crê. Isso é mais importante. Significa que é, isso é superior. Deus vai, você vai ter um galardão maior do que talvez alguém que viu alguma coisa, mas precisou ver para quê. Talvez eu era muito duro. Então Deus apenas abriu o entendimento por causa disso. O terceiro céu no livro de Enoque, é, é muito claro que ele está ligado ao quê? A um paraíso reservado aos bons e justos. Aquilo que eu sempre falo para vocês, né? Exatamente, o que Paulo viu já está na palavra sendo explicado que carne e sangue não herdarão o reino dos céus. E o pessoal está achando que Jesus vai reinar nessa terra, né? sendo que na verdade o reino dele é uma nova terra e esse lugar está reservado onde tem as árvores da vida, onde tem as raízes da árvore da vida que se estende até o jardim chamado né, jardim do Éden, as quatro fontes, ou seja, os quatro rios onde Adão estava. E os caras estão achando que Está em algum lugar aqui. Tem gente que fica procurando lá no Oriente Médio. No Oriente Médio, a entrada do Jardim do Éden. Os caras não compreenderam que. Eles nunca leram a Bíblia, pelo visto, que Adão e Eva foram expulsos desse lugar. O quarto céu está ligado aos chamados doze portões do Sol e da Lua. Existem portais onde o Sol e a Lua eles passam. E esses caminhos, que são linhas eletromagnéticas, chamadas linhas Lei, acima nos céus, Linhas telúricas debaixo da Terra, que são o equivalente, tá? Só que uh, assim são chamadas, na parte mais alta, são chamadas linhas ley. Onde são linhas do campo eletromagnético. Se você pegar um ferrocel que é um tipo de imã, e iluminá-lo através de um líquido, poderia até colocar aqui, ó, para vocês. Aproveito já mostrar rapidamente isso. Isso aqui, ó. Né? Isso aqui também, ó são linhas do campo eletromagnético. Como a Terra, na verdade, ela é como a Bíblia diz, não como ensinam por aí, se você quer crer ou não, se você quer crer na Bíblia ou não, é coisa sua. Ela fala que ele é um círculo. Então, no círculo da Terra, isso aqui é uma, a forma que o imã, ele produz, tá? Isso aqui não é um desenho. Isso aqui é o que o imã, ele faz. São linhas do campo eletromagnético. E o Sol e Lua, eles trafegam no mundo espiritual para cá através desse tipo de linha essas linhas elas nesses encontros aqui são chamados de nós os monumentos antigos com a disposição dos continentes eles é, sempre são alinhados com nós dessas linhas eletromagnéticas e ela fica acima e debaixo da terra então esses monumentos antigos eles faziam um tipo de é, conexão Dessas linhas, que é por onde o espírito dos seres trafega. Tá? Mas é um pouco complexo, fica meio. Uh, parece até um papo, digamos assim, quase que esotérico. Mas é porque, na verdade, as correntes esotéricas de conhecimento, essas sociedades secretas, elas usam muito desse tipo de, de informação, porque eles sabem como o mundo espiritual funciona. Então, isso foi transformado em mito, e geralmente aí passam em filmes alguns tipos de informações e tal para quê? para que você tem uma psicologia reversa desse tipo de conhecimento, mas elas são alinhadas a, a regiões da Terra, né? Talvez você pode, uh, deixa eu ver isso aqui. Vou colocar aqui Terra, só para ver se geralmente eles vão mostrar a Terra esférica, né? mas ó aqui só para você ter uma ideia né mesmo que é o projeção Mercator tá existem nesses locais ó você pode perceber que são alinhamentos dessas linhas eletromagnéticas e elas estão ligadas a locais que têm monumentos antigos tudo isso aqui ó tem ó nessa parte aqui ó, tem monumentos antigos aqui também ó região do México olha que interessante essa aqui na região da Amazônia aqui no Brasil, aonde justamente tem pirâmides. Você não vai ver que tem pirâmides aqui no Nordeste nem no sul do Brasil, mas você verá ligada ao que a região lá norte, né, da Amazônia onde sim tem pirâmides lá. Aqui, ó, você vê a questão do Atlântico Sul, onde tem uma falha magnética. Tem lugares aqui que estão na África do Sul, ó, tem monumentos antigos, tá? Muito, muito antigos inclusive. Aqui, ó. Você percebe que ela também está ali conectada a Londres, a Grã-Bretanha, né? não é toa. Então são tudo regiões onde, ó aqui, a região onde tem o Triângulo das Bermudas, né? ó aqui no Japão. Ó, né? Então todos esses lugares eles são uh, conexões, né? mesmo que está na Terra Globo, mas dá para você ter um, um pouco de compreensão, tá? Inclusive aqui ele chama Senderos del Dragão, né? Uh, por quê? Porque eles sabiam que a semente da serpente ela tinha um mapeamento de todas essas regiões e eles construíam monumentos antigos onde te conectavam com o firmamento e esses seres eram trazidos para cá. São conhecimentos angélicos da ciência dos anjos, os segredos que Deus ele não queria que eles soubessem. Então eles revelaram isso e deram esses segredos para a linhagem de Caim, em específico. Tá bom? O, o, o quinto céu está ligado ao lugar que eles chamam de uh, onde certos tipos de anjos eles foram uh, aprisionados no caso justamente os sentinelas também conhecidos na cultura uh, grega como Grigori tá? onde eles escolheram Satanás como seu né, príncipe né rejeitaram a Deus então eles foram aprisionados nesse lugar em específico tá pessoal tudo isso está no segundo livro de Enoque depois eu vou deixar algumas passagens para vocês Fazerem uma, uma, uma leitura mais específica no segundo livro de Enoch. O sexto céu, ligado aos arcanjos e ciências, onde eles mantêm os registros das boas e más ações de todo mundo. De todo mundo. Olha que interessante. Nessa região, uh, eles fazem um tipo de. como se fosse um lugar de biblioteca. Tá? lá tem muitos querubins, serafins, tal. Tá? Todos esses lugares existem louvores, tá? Mas são regiões separadas por frequências, onde os seres acessam Deus. Ele foi separando esses lugares. O chamado sétimo céu, também onde estão os poderes e domínios do fogo e da luz, tá? Então ali já é um lugar onde tem uh, alta hierarquia de soldados uh, celestiais, tá? Arcanjos, virtudes, domínios, poderes. Né, os principados também estão tudo completamente linkados nesse lugar. Conforme vai se aproximando do trono do eterno, hierarquias maiores vão, vão assim, como eu posso dizer, se colocando nesses lugares, porque eles fazem uma espécie de proteção do trono. É isso vocês vão me dizer assim, mas, Samuel, Deus precisa de proteção? Deus ele não faz uso do todo o todo poder dele. Ele se fragmentou e ele delega isso aos seres. Então, sim, é necessário um tipo de proteção do trono, porque Deus escolheu assim, Deus quis assim. Satanás, por saber dessa questão, é aí que ele procura vencer a Deus. Porque Deus ele é tão perfeito e tão justo, tão bom, que ele não faz uma espécie de... Sabe aquela questão de assim, ah, não vale, vocês estão fazendo isso, não me querem mais, então estala os dedos, né, voltamos e pff, termina tudo. Não. Ele, ele colocou essa questão é como um preço para ele, como ele quer seres genuínos, né? Deus ele, ele é muito justo nessas questões e Satanás ele sabe disso, né? então ele pega essa questão e por isso que ele exigiu um preço de todos os seres que pecaram, ele falou assim na tua lei aqueles anjos, os seres celestiais que pecaram eles merecem morrer e é aí que Deus ele coloca a questão de ok, então Jesus não é que Deus pegou e falou assim: Jesus vem aqui, não. Jesus se dispôs a isso. Assim, eu me entrego no lugar deles. E eu passo pelo desafio de ir na terra, exatamente como eles, no, na, na menor das hierarquias, e se eu for perfeito, eu me entrego por eles, e simplesmente isso vai pagar uh, o valor daquilo que é impossível para eles. E é isso que Jesus fez e ele venceu, ele conseguiu. Se ele não tivesse vencido isso... Porque ele foi nosso advogado... Satanás ele tinha... Uh, nós estávamos como culpados e não íamos escapar... Então Deus ele... Não é uma brecha na lei... Mas existia uma forma de que nós pudéssemos ter a salvação... Se alguém nos representasse... E morresse... Mas ele teria que ser perfeito... E aí que é incrível o que Jesus ele fez por nós... O amor... Porque ele se colocou em risco... E todo, todos nós estamos ligados a isso... Por isso que nós estamos aqui herdamos essa salvação. Chegamos aqui com essa chance. Então, o mínimo que a gente tem que fazer é seguir o Eterno, os mandamentos, aquilo que ele nos deu a chance de simplesmente podemos mostrar que, olha, nos arrependemos disso. Perfeitos não somos, mas devemos buscar essa perfeição todos os dias. O chamado oitavo céu é onde uh, é controlada as estações ligadas àquilo que tem as 12 constelações, ou seja, o firmamento, de maneira espiritual, está conectada justamente a essa região. O nascimento de seres, onde são separados os seres. Isso é um pouco complexo, assim, para dizer, mas seria muito melhor com gráficos ou até em vídeos editados para poder passar e ler todas essas passagens, porque se eu for ler tudo isso aqui vai ficar muito comprida a live. O novo céu é chamado das, o lugar das dez mansões secretas que é o local interconectado porque dez mansões, a, a essas sefirotas, as dez sefirotas principais que eu coloquei para vocês. E também uh, atrás dela, né, as, né, as moradas celestiais das constelações se encontram acima, o que eles chamam de uh, os grupos de estrelas onde Deus ele vai depositando os seres, que é como uma catraca, eles vão sendo, eles vão nascendo, vão sendo espalhados, exatamente como sementes na terra. Lá daquelas regiões Celestiais eles vão sendo filtrados pelos planetas os planetas são exatamente como um circuito eletrônico vivo e exatamente como o um circuito eletrônico ele funciona uh, como capacitores eles vão filtrando e vão trazendo até o teu ser até vir aqui você vem condensado que literalmente uma parte sua vem aqui você está conectado com o teu ser inclusive, Aquilo que o pessoal chama de anjo da guarda, nós não temos um anjo da guarda pessoal. Nós temos anjos que nos protegem, mas o nosso verdadeiro ser celestial está no trono com Deus. Por isso que Jesus ele fala que os anjos deles, quando ele fala das crianças e tal, mas ele fala os anjos deles não é que é anjo da guarda. Tá falando do nosso ser celestial que está diante do Pai assentado. Já viram aquele, o filme Matrix, né? onde a pessoa ela senta numa espécie de cadeira, se conecta a algo. E ela simplesmente passa pela simulação. É isso que você e eu estamos fazendo, uma simulação. Por mais incrível que seja isso, muitos não vão crer, não tem problema. Mas você está assentado. Isso eu já contei para vocês. Eu tive o privilégio de Deus me mostrar em um sonho, onde simplesmente eu, eu estava num lugar e eu via um ser que tinha um fio grudado em mim, que hoje eu entendo que é o fio de prata. Estava grudado nesse ser. E eu sabia que eu era esse ser e, ao mesmo tempo, falava comigo e, não sei explicar, eu sabia o que ele pensava, e, e mas, ao mesmo tempo, sentia que eu estava, como que, digamos assim, limitado a me, a, a, a me acessar. E esse ser estava sentado numa espécie de cadeira, que parecia, inclusive, uh, como um, um, tipo um trono, assim, mas parecia um, um, uma concha aquelas que nós vemos no mar, assim só que tinha muito brilho. E meu ser também tinha muito brilho, era muito interessante. E eu, sim, eu sabia o que aquele ser estava pensando, e porque depois fui compreender que era o mesmo. E aí eu entendi que nós estamos aqui neste mundo conectados, só uma parte nossa que nós chamamos, e a gente tem, por isso que a gente não lembra disso? Por isso que Deus, quando Ele fala com você, Ele vai usar a tua própria voz, porque é, é como que estivesse emitindo de, da, ali. Você está já, a a vida já é um julgamento. Por isso que morreu, você vai ser puff, desconectado, você vai sair dessa simulação, e aí, se você é digno, seu julgamento já está feito, você vai ser ou ressuscitado, ou simplesmente você vai participar da segunda ressurreição, que é a ressurreição para a morte. Você vai sofrer a segunda morte, você vai ser julgado, vai sofrer a segunda morte. Mas é interessante que você vai ser ressuscitado justamente por causa disso. Somos seres celestiais, isso não cabe dúvida. Alguns falam, você está falando, Heresia, não, isso aqui é a verdade absoluta. Com toda a tranquilidade. A Escritura está muito clara nisso, só que as pessoas nunca compreenderam isso. O décimo céu é o local onde tem esse trono do julgamento, de todos os seres eles serão levados, só que a face do Eterno ela não é vista ali pelos seres. Principalmente porque ele é grandioso demais e ele está se fazendo representar sempre por aquele que está à direita dele, que é Jesus. Isso é muito profundo. E Jesus é aquele que ele nos faz conhecer ou acessar a face de Deus é, é ele que nos apresenta Deus né? sendo ele o filho de Deus provavelmente é porque ele também tem a, o, o rosto muito parecido ao do eterno e etc, mas não é nem questão de aparência só, mas é ele que nos faz conhecer aquilo que é o eterno porque nós é ele que, que alcançou esse tipo de plenitude e por incrível que pareça a hierarquia de anjos Deus ele quer que cada um de nós venhamos a ser elevados exatamente como o Messias um dia podemos chegar lá. Os 24 anciãos estão lá, estão acessando isso, chegando a esse nível. Talvez falta muito, falta muito, né, a gente chegar. Muito, muito mesmo, mas não quer dizer que isso seja impossível. Que nós venhamos, tipo, adquirir esse tipo de de perfeição, de perseverança no eterno até chegar naquele lugar, até chegar no décimo céu. Mas eu entendo, não é todo, não é todo mundo que vai entender isso e não tem problema, pessoal. É, Deus, ele pode te dar essa capacidade, você pode pedir que Deus te mostre, que ele te revele, etc. Ao mesmo tempo, eu nunca dou muita ênfase nisso, porque se as, se as pessoas elas ficam apegadas a que Deus venha mostrar algo do tipo, fica quase como uma questão de consulta, um negócio meio muito místico, e não é isso que Deus ele quer que a gente faça. É muito melhor, presta, presta bem atenção, gente, é muito melhor você, pela fé, crer e falar assim, pai, eu, eu, eu creio nisso. Eu creio que, que eu estou nesse mundo aqui em prova, e mesmo que eu não tenha acesso às lembranças uh, de tudo isso, eu quero me arrepender, e o importante é eu herdar a minha salvação. Por que, pessoal, é importante essa, essas questões, essa genuí esse genuíno amor de, de, de escolha, essa genuína escolha de amá-lo? Porque é muito óbvio que se nós tivéssemos a lembrança completa do mundo celestial, primeiro que nós ficaremos em choque, talvez. O que fizemos? Talvez fizemos muito mal. Mas ainda temos chance né, de salvação. Segundo, que seria muito simples vemos coisas celestiais a um ponto de, de escolher. Se as pessoas que têm uma, uma experiência de EQM, elas não querem nem saber de voltar para cá. Algumas de repente falam, ah, aí eu lembrei que eu tenho família, as coisas, eu falei, não, eu preciso voltar. Ou, ou às vezes, Deus ele deixava bem claro, você precisa voltar e muitas vezes ele até falava conte para aqueles conte para aqueles que você veio aqui se eles querem crer ou não mas porque Deus deu algumas experiências específicas para alguns porque talvez aquelas pessoas eram mais duras geralmente essas pessoas que contam essas experiências elas eram bem descrentes mesmo poucas são que Deus dá esse privilégio outras até ele, ele pode dar essa oportunidade mas isso não é exatamente um uma, uma coisa assim, você fala assim, nossa, que legal, preciso disso. Porque Deus está até abrindo ali, só falta ele falar assim, olha, poxa, olha o que, que eu tenho aqui de tão bom para você. Me aceite. E as pessoas, né, às vezes ficam cegas por esse mundo. Então, aqueles que conseguiram fazer de uma maneira muito mais simples, na, na sua simplicidade, estão aqui de maneira perseverante com Deus e fala assim, não, eu vou, eu sinto que eu devo. É algo no teu interior, no interior de cada um de nós. Que está chamando a gente que a gente tem saudade né, de voltar para casa. Eu sempre me emociono porque eu sei. Eu falo assim, pai, me perdoa todas as vezes que eu falei, que eu, que eu fiz isso e aquilo, porque a gente tem essa saudade, a gente quer voltar. É só Ele que que preenche nosso coração. Mas é isso, galera. É... Eu vou também já terminar. Isso, o livro de Hebreus 11, ele fala que é pela fé, exatamente. Sim, o cordão umbilical está ligado ao cordão de prata. Né? É que no caso, o cordão de prata está no mundo espiritual, ligado ao, nossa, ao nosso último chakra aqui. Mas é, o cordão umbilical ele já é a forma que, no mundo físico, você está recebendo informações. Né? Isso é muito interessante. Alguém perguntou: além do domo, existem outras terras e outros seres? O pessoal sempre fala sobre a questão de terras além, né? é que a expansão do eterno. Para terminar a live, ela é muito, ela é semelhante a isso aqui, ó. Olha que profundo. Isso aqui, pessoal. Ó. É... Isso aqui é o próprio diagrama, né? Usado ali na que eu mostrei para vocês. Mas olha como ele fica em 3D. Interessante, né? Ou seja, ele, ó, aqui tá a mesma coisa, só que agora você vai transformando ele em 3D. Vocês lembram que eu coloquei para vocês quando o Paulo ele fala sobre altura, largura, profundidade, comprimento? Ele está falando disso, gente. Ele está falando de desse, desse vislumbre, desse diagrama usado pelos sábios hebreus. Tá? Eu não estou ensinando coisa de chinês, estou mostrando coisa de, que se chama de Kabbalah, mas é a Kabbalah abrâmica, a revelação de Deus. Né? Se os ocultistas do mal eles têm algum conhecimento sobre isso, só que. O próprio conhecimento deles, na verdade, uh, mesmo quando eles informam as pessoas sobre as questões angelicais ou como o mundo espiritual funciona, eles estão até falando algumas coisas que são verdade, como o mundo espiritual funciona, como se relaciona essas questões, né? Do, de, tá vendo? De dimensões, de 3D, de 4D. Só que se eles usam aquilo que é de Deus e aquilo foi deturpado, é problema deles. Eles, Deus vai cobrar demais desses caras, né? Mas isso aqui que eu tô mostrando, ó, então, a expansão né, do, dos mundos. Nós ficamos dentro de esferas. Isso que é interessante. Tá? Dentro de esferas. Nós não somos não ficamos andando aqui, que nem o planeta do Pequeno Príncipe lá, sabe? que Você fica andando lá e dá a volta e vai por baixo. Mas ficamos dentro de mundos. Por isso são chamados de, de, de esferas, né? E é interessante que, quando o pessoal fala sobre terras além do, do firmamento, Deus ele deu limites deu limite para o nosso mundo. Então quando o pessoal fica falando sobre terras além do firmamento, qual é o grande problema? Deus ele, ele não se resume ao um mundo que se estica pro, de maneira horizontal. Apenas, né? Tem gente que, que não, não entende o cima e baixo. E, e ficam crendo que fica, tem um monte de terra, assim, como se a terra fosse uma espécie de cratera, e alguém vai lá e uh, cai numa cratera e é uma outra terra e vai e cai numa outra cratera que é outra terra. Não, não é assim, pessoal. Tá? Isso é um entendimento. Uma imaginação da, que o pessoal está tendo aí que que tem muitos gringos que estão falando isso e tem canal aqui no Brasil que já fala sobre esses tipos de coisa e tem uns que vendem cursos sobre esse tipo de coisa, né? Mas cada um investe ou crê no que quer, né? Mas a grande questão é que Deus ele se expande tanto para cima como para baixo, é, para os lados e não, não importa onde. Só que quando ele fala que ele tem limites para o mundo, ele fala dos limites do mundo. Então, se são limites, significa que ali parou. Além do firmamento, você fala que tem coisas além do firmamento que é uma continuação, você está sendo antibíblico. Agora, Temos termos de dimensões, dimensões sim existem. Mas em mundo acessível, físico, Deus já colocou esse local limitado para nós permanecermos por um tempo, nascemos aqui, até se completar o número de conservos, ou seja, igual o Apocalipse diz, vai se completar o número de seres, e aí depois... Hum, teremos mundos e aí haverá essa expansão com aquilo que eu mostrei, aquele diagrama. Que um irmão, né, o irmão, o irmão Vitor lá, ele veio e falou assim, olha Samuel, você conhece essas imagens? Eu falei, uau, irmão, que confirmação daquilo que Deus mostrou num sonho. Né? Eu nem tinha procurado isso na internet, eu nem sabia que tinha esse tipo de, de gravura lá, onde eles faziam essa união, da, da eu posso dizer, desses tipos de diagramas. Né? Aliás, acho que nem livros de Kabbalah deve ter isso. Isso é alguém que talvez deve ter tido um vislumbre exatamente como eu tive e colocou. E, e isso é muito interessante, aquilo que Deus tinha mostrado para mim. Se vocês me falarem assim, Samuel, você lê livros desse tipo? Não, eu não leio. Perante o eterno. Deus sabe disso. Mas tudo isso aqui é o que ele me mostra pela Bíblia, pela natureza, pelas coisas que eu vou estudando e fui compreendendo. Até a questão dos anjos, quando eu perguntei, pai, como se dá isso? Ele falou, estude as abelhas. Foi quando eu compreendi que as hierarquias mais baixas. Ou que trabalham em prol da comunidade, comem do fruto da árvore da vida, ou seja, comem mel, sobrevivem, nascem e trabalham em prol do reino do eterno. E alguns são separados para reproduzir, que comem da geleia real, que é o fruto do conhecimento do bem e do mal, onde são separados zangões e rainhas e eles vão criar outras colmeias. Isso é o reino de Deus, fractal na natureza, revelação dele, não é minha. Eu não, tenho, eu não teria nunca essa capacidade. Então, por misericórdia, ele me deu isso e. E eu estou explicando aqui para vocês, tá bom? Isso aqui é uma coisa única. Uma live completamente é, conteúdo assim, muito único, né? Talvez tenha alguns irmãos que vão passar um dia para outras pessoas. É um conhecimento muito profundo, tá? Quem quiser ofertar na minha vida, ali tem um material ali do QI-Fi para vocês é, guardarem esses conteúdos, porque um dia talvez a gente não vai ter mais acesso, talvez a YouTube, a essas coisas, mesmo o Telegram. Eu fico esperto, porque de repente um dia eles vão. Talvez acabar com tudo. Então, guardem aquilo que vocês podem uh, e guardem, principalmente no coração, no seu dia a dia, tá bom? Galera, já deu duas horas, eu vou encerrar, tá tarde, vou encerrar a live. Quero agradecer muito o prestígio de vocês. Compartilhem, deixem comentário, porque isso ajuda a, a live ser compartilhada. Deixem like, compartilhem com a galera, tá bom? Assistam mais de uma vez. Assistam uma, duas, três vezes. Vocês vão guardando. Vou deixar depois o link do, do Telegram para vocês poderem acessar. tá? Hoje eu vou agora descansar um pouco. Mas quero agradecer muito. Um grande abraço para vocês e shalom, shalom. Que eterno abençoe muito vocês. Sete vezes mais.